Boa noite pra você que tá ligado, pra você que tá conectado conosco aqui, os nossos ouvintes internautas. É a nossa singela homenagem do Visão de Jogo pro Criciúma. O campeão, ou melhor, o Criciúma, o bicampeão catarinense, repetindo o feito de 89 e 90. Criciúma duas vezes consecutivas, porque bicampeonato é assim. Não tem negócio de ganhou uma em 1912 e outra em 2022. Não, bicampeonato estadual é seguido. E o Criciúma o fez outra vez decidindo contra o Brusque, dessa vez dentro de casa com o maior público do campeonato catarinense. E a gente vai dar todos os detalhes dessa decisão aqui no Visão de Jogo com um convidado super especial. Ele, presidente do Criciúma Sport Clube, Vilmar Guedes, presidente bicampeão catarinense, que pegou o Criciúma na segundona do catarinense e hoje pode comemorar o bicampeonato. Mas não pode comemorar muito também, não, porque sábado que vem já tem Série A do Campeonato Brasileiro. Mas nosso assunto aqui é campeonato catarinense. Então, Vamos ter todos os detalhes e não tem decisão sem polêmica, né? Eu estava assistindo Palmeiras e Santos, agora o Santos saiu reclamando. Teve um pênalti no Wender, que foi pênalti, não foi pênalti, foi pênalti no Rodrigo, foi pênalti do Tobias Figueiredo. Eu vou dar minha opinião, o Alex D Agostinho vai dar a opinião dele. Você que está em casa, você que está nos acompanhando. Na tela do seu smartphone, você vai dar a sua opinião. E mais, hoje, quem está acompanhando visão de jogo vai estar concorrendo simplesmente a uma vaga no camarote da presidência, no camarote da alianda Pisos e Azulejos, porque você sabe, pisos e azulejos é na alianda. Mas esse negócio de sorteio, isso aí não é comigo, isso aí é com o meu amigo Alex Dagostinho. Boa noite, Alex. Boa noite meu caro Renato, boa noite os amigos conectados no Visão de Jogo, daqui a, pouco, daqui a pouco o pessoal vai começar a me chamar de Alex Merchan Neves, mas eu não refuto não, eu daqui acho a legal, pouco. interessante, daqui a pouco, daqui a pouco, hoje é um programa muito especial né Renato, principalmente para a torcida do Cristina que nos acompanha, sabemos que a audiência aqui do Visão de Jogo ela é estadual, está bem estadualizada, a gente percebe isso nas interações das redes sociais, mas hoje um programa um pouco mais dedicado ao final do Campeonato Catarinense, falar do Criciúma, falar do bom trabalho do Brusque também. Logicamente com a presença esperada aqui de Vilmar Guedes, Florentino Guedes para alguns, o é um, um presidente que gosta de empilhar títulos, de faturar títulos e conquistas. Então vamos conversar com ele nesse visão de jogo. Um programa muito especial tão especial que nós vamos sortear, olha só, cinco brindes. Não é qualquer brindezinho, não, tá? Cinco brindes para o pessoal que participar conosco aqui no chat do YouTube e logicamente que eu vou falar para os nossos amigos. Cinco prêmios, né, Alex? Brindes. Cinco prêmios, brindes não, cinco prêmios. Bem colocado, Renato. Vamos lá. Uma camisa oficial do Criciúma Esporte Clube. Um copo térmico do Criciúma Esporte Clube, que é semelhante àquele lá do Stanley, só que ser é melhor porque tem a marca do Criciúma. É, uma capa de celular personalizada, você pode personalizar lá, vai ganhar um voucher e vai personalizar lá na loja especializada do Criciúma Esporte Clube também. E dois ingressos para assistir o jogo Criciúma Juventude no camarote da Alianda. Então, cinco baita prêmios para vocês que participarem conosco aqui. Tá? Vamos priorizar, sim, hoje, as participações é, pelo chat do YouTube. E assim, pessoal, ó, vamos lá. São muitas participações. A gente já tem participações aqui desde antes do programa começar. Se você tem urgência, precisa que a sua pergunta seja lida na presença do presidente, ou seja membro, para ter destaque na sua participação, que vai ter destaque ali para nós, ou faça uma colaboração com o Super chat, qualquer qualquer valor, qualquer contribuição, aí a sua pergunta vai aparecer em destaque para que a gente possa fazer, tá certo? Então, baita programa hoje. Só lembrando, né, Renato, que o Visão de Jogo aqui é sempre um oferecimento, vamos lá? Da Agostinho Cobranças, Corremol, Best Construções, Prime Idiomas, Oral Unique, Dugas Delivery, Credisol, Estúdio M, Macrotape, Estrela Bete, Júnior Joalheiro, Oa Água Distribuidora Z... E damos as boas-vindas aqui a Anel Marcas e Patentes do meu amigo Silvio, do meu amigo William, que trabalha lá. Quem não registra não é dono, né, Renato? Seja qualquer coisa, principalmente propriedades intelectuais, programas. E o Visão de jogo, que não é bobo, não é nada. Já está com a sua marca em processo de registro. E a ANEL Marcas é a nossa parceira neste objetivo. Sem mais delongas, entrando aqui no assunto diretamente final do Campeonato Catarinense, Renato. Quebra de recorde de público no estádio de Berto Wilson, isso já era aguardado. Né? Uma bela presença da torcida, uma bela festa da torcida do Criciúma. A torcida do Brusque também compareceu em bom número. É, e acompanhamos uma partida é, recheada de polêmicas também. Polêmicas, tivemos futebol, obviamente. Tivemos um primeiro tempo do Criciúma e segundo tempo do Brusque, na minha visão. Tivemos um esquema bem definido do Luizinho para anular o Claudinho e deu certo. Tivemos um Rodolfo Potiguar, que não é o Rodolfo Pelé, Renato, mas fez muita diferença, ele jogou livre mais uma vez. Isso me deixou preocupado durante a partida. É, foi um jogo de xadrez. Tivemos falha do Gustavo, que é algo que não é comum, foi uma falha. Mas no final das contas, o Crisuma conquista o bicampeonato, algo que não acontecia falha não, desde. Foi, foi um foi o foi um... Foi, foi um frango. Foi um, um... <laughs> um cocó. Foi como diria um o francasco seguido de gol contra, pô, não foi falha. Segui... Foi exatamente. Um seguido de gol contra, né? É. Mas assim, eu vejo hoje é, muita gente colocando foco na polêmica e não no mérito do Criciúma. Eu entendo, se faz parte do, do, do torcedor, dos torcedores, tanto do Brusque como dos outros também que compraram as dores. O Criciúma foi líder do campeonato de ponta a ponta. Né, passou por todas as fases em casa, conquistou esse mérito de decidir em casa passou trabalho, obviamente, o campeonato estadual é sempre disputado, como nos outros estaduais, e a gente viu grandes aí, é, é, tropeçando. E no jogo final, lá em Itajaí, que foi o mando do Brusque, o Crisuma foi soberano do jogo, e no estádio de Berto Wilson, vimos um maior equilíbrio, o Crisuma controlando bem o primeiro tempo, com um gol logo no início, um golaço do Igor Meritão, fazia tempo que eu não via um gol de fora da área, assim, no, é, no estádio, aquele que foi de mexeu na bochecha da rede, um lindo gol, o Criciúma trabalhou com o regulamento embaixo do braço no primeiro tempo. Segundo tempo, o Brusque se atirou um pouquinho mais, teve aquela falha, e depois partimos para as polêmicas. Mas o título, para mim, independente de polêmica ou não, muito merecido para o Criciúma, viu, Renato? É eu, bom, vamos, vamos separar as coisas. Primeiro, merecimento do Criciúma. Incontestável. Criciúma é o time da Série A do Campeonato Brasileiro. Criciúma é o bicampeão estadual. Criciúma é o time que o ano passado ganhou todas as categorias de base, todas, sem exceção. Criciúma é o time que tem o maior número de sócios, tem o maior ocupação de estádio percentualmente, tem o maior público total, tem o maior público individual, tem o maior orçamento da competição, tem a maior estrutura física da competição, de todos os que estão na competição, inclusive acabou emprestando seu estádio. Né, para o Havaí fazer o seu jogo aqui Então uma coisa é o merecimento do Criciúma De ser campeão Isso aí não se discute Sim, clubisticamente se discute E o torcedor tem todo esse direito de discutir E por isso que o futebol é muito legal o Torcedor diz que ah, Não, é porque o Rubinho É presidente da federação E ele foi dirigindo o Criciúma Porque o Cláudio Gomes está lá Então só para quebrar essa questão Eu digo o seguinte O Criciúma foi rebaixado para a segunda divisão de Santa Catarina o Rubens Angelotti era presidente da federação e o Cláudio Gomes também estava lá. Então não tem nada a ver uma coisa com a outra. Uma coisa é o merecimento do Criciúma. Isso não está arranhado, isso não se discute. O Criciúma mereceu ser campeão estadual. Ninguém fez mais que o Criciúma para ser campeão estadual. Ponto. Jogo. Vamos discutir o jogo. O Criciúma foi muito superior no primeiro jogo. Não fez o placar que poderia ter feito. Poderia ter vencido por dois gols de diferença. Brusco teve um lance. Para aqueles que falam, acham que o campeonato estava encomendado, se tivesse encomenda, o Braulio não daria o pênalti para o que o Criciúma teria vencido 2 a 0 Ia jogar, por, ia ser videogame o segundo jogo aqui. Quem pode reclamar? Eu vou dar a minha opinião. A gente vai mostrar os lances e já adianto. Foi a pior, a, a pior arbitragem que eu vi o Ramon o Abate Abel fazer. Mas coloca um senão aí. Ele não foi ajudado pelo Rodrigo D'Alonso Ferreira, o árbitro de VAR. Hoje, no Campeonato Paulista, o árbitro de campo, Rafael Klaus, não dá o pênalti no Hendrick. Pênalti é discutível. Você pode olhar, o Marcos Assunção estava vendo o jogo e falou que não foi pênalti. E o comentarista de arbitragem disse que foi pênalti. O Klaus foi para o VAR e viu o toque do goleiro no, no, no Hendrick e deu a penalidade. Se o VAR não chama, ele não dava o pênalti. Por isso que acho que errou. Para mim, a pênalti, a gente vai mostrar os lances. Braço do Rodrigo, pênalti. Depois do Tobias Figueiredo, pênalti também. Para mim, o Brusque, o Brusque, né? O dirigente do Brusque, o Danilo Rezine, o André Rezine, eles podem reclamar. Eles foram prejudicados. Aliás, o Brusque já havia sido prejudicado lá na Ressacada, com duas penalidades marcadas do Rafael Traço contra o Brusque. Então, o Brusque tem todo o direito de reclamar. Mas pena que no futebol o que foi marcado não volta, né? Então não tem. Ah, mas quem vai pagar esse prejuízo? O prejuízo, ele fica. É assim, historicamente, tem vários clubes que são prejudicados. Então, no jogo, o Alex tem razão, Potiguar entrou, eu brinquei com aquela história ali do, dos meus colegas, eu falei, peraí, vocês estão falando do Potiguar ou vocês estão falando do Rodri, do Busquets e tal? Mas pro time do Brusque, o Potiguar é muito importante e mostrou isso. Foi um outro Brusque, no segundo tempo o Brusque foi superior ao Criciúma. No, eu não gosto de usar essa palavra injustiça, mas o Brusque mereceu vencer o jogo no segundo tempo. Poderia ter vencido o jogo. É verdade também que contou com uma falha grosseira do Gustavo, naquele cruzamento do Alex Juan. Se não faz aquele gol ali, o cenário do jogo ia ser outro, mas o si não existe também no futebol. Mas o fato é, o Brusque foi prejudicado, ponto. Isso arranha a conquista do Criciúma? Em absolutamente nada. A conquista do Criciúma... É clara, é cristalina, foi merecida, não à toa, por tudo que eu já citei anteriormente, o Criciúma conquista o bicampeonato. Mas toda a conquista que tem aqui em Santa Catarina, quando o Figueiredo viveu aquele auge de seis anos na Série A, era porque o Paulo Prisco era amigo do presidente Delfim. Quando o Havaí é, viveu aquele período de LA com Robinho, Kleber Santana, aquele time, aí era porque o presidente Zunino era amigo do Delfim. A Chapecoense com aquele time de Kleber Santana, Ananias, Josimar, aquele time Reinaldo, lateral esquerdo, que hoje está no, no Grêmio, também era porque ah, querem ajudar a Chapecoense porque é um time do interior, lá do oeste. Não, era por mérito. E agora o Criciúma é por mérito também. O torcedor pode. Daqui a pouco tem até brincadeira aí, né, seu Alex? Isso aí. Tem, tem espaço para tudo no programa, né, Renato? Eu acho que a reclamação do Brusque é sim legítima. E a questão do, do, da saída do campo, onde os, os jogadores do Crisuma preparavam o um corredor para receber, houve um princípio de confusão ali. Compreendo também o Brusque não concordo, mas eu compreendo. Uh, mas o título incontestavelmente é do Criciúma não dá para macular toda uma campanha em virtude de erros de arbitragem. O Criciúma não tem nada com isso. Se houve erro de arbitragem, Rodrigo D'Alonso Ferreira no VAR e o Abate Abel dentro de campo. Isso a Federação Catarinense precisa resolver. isso a gente não quer ver acontecendo nem com o Criciúma, nem com o Brusque, nem com ninguém. Então que se resolva internamente, que se quebrem os pratos lá dentro, porque não pode acontecer. Isso é uma é, é uma é uma situação que, por exemplo, se acontecer na Série A contra o Criciúma ou a favor do Criciúma, a gente não quer que se repita. Então é mais uma questão para se repensar a arbitragem sim, mas independente agora, Renato, falando um pouco da parte tática, quando eu recebia. Pessoal, desculpa a voz aqui, tá? Eu tô com a voz um pouquinho prejudicada, vocês devem imaginar o porquê. Não vou falar, mas o pessoal deve imaginar o porquê. É, taticamente, quando eu vi o Brusque escalado, <coughs> vi a entrada de Mocelin, Mocelin que tinha pego dois jogos, mas conseguiu efeito suspensivo, tava escalado. Imediatamente eu olhei o Renato o meu irmão, pro Moacir eu falei. Ele vai jogar nas costas do Claudinho, ele junto com o Alex Juan, e foi isso que aconteceu o tempo todo, o tempo todo. O Claudinho não conseguiu jogar. Eu imaginava uma escalação diferente do Claudio Tencati, mas o fato é que não deu para colocar o Jonathan, entrou o Marquinhos Gabriel. Mas o Crissumba teve muitas dificuldades por aquele lado direito o tempo inteiro. Depois até entrou o Luiz Henrique no segundo tempo para entrar por aquele lado também. O Igor Militão fez uma excelente partida, talvez uma das melhores. O Barreto foi bem até o começo do segundo tempo. O Renato Kaiser fez uma, uma partida discreta. Isso eu queria chamar a atenção também. Né? E o Brusque, no segundo tempo, apesar de ter sido melhor, ele não criou muitas oportunidades. A verdade é essa. O Brusque criou algumas chances, chutes para fora. O Brusque teve alguns três ou quatro chutes que foram para fora. E lance pro gol mesmo foi aquele lance polêmico, que o Dentinho chutou. E depois a gente vai conferir aqui. E teve uma defesa também no Gustavo, que foi uma bola na, do Paulinho e Ia pegar na forquilha e o Gustavo pegou. Então foi um, um jogo de poucos lances, se a gente for parar para analisar. Não foi um jogo muito empolgante ofensivamente. Lógico, primeiro tempo, o Criciúma com o regulamento embaixo do braço, estava com 1x0. Tinha ganho lá em Brusque, não tinha porque se expor, né, Renato? Compreensível. E o Brusque precisou partir por tudo ou nada. Mas eu acho que o Luizinho foi feliz em explorar as fraquezas do Criciúma. Não deu certo a princípio, mas quase funcionou em determinada oportunidade. O cruzamento que veio e que teve a falha do Gustavo veio do lado esquerdo do Brusque e do nosso lado direito. Né? Tá certo que ali foi uma entregada, não era para ter trazido perigo aquele gol ali. Mas, circunstancialmente, muitas bolas do Brusque eram assim. Chegava no potiguar, sozinho, de marcação, colocava para a esquerda. Chegava no potiguar, dominava, olhava, parava o jogo, pé em cima da bola, espetava para a direita lá do Cristóvão, depois entrou o Ronei. Então o Luizinho tentou, um treinador muito inteligente, eu acho que é um treinador que no, muito em breve, no futuro, nós vamos ver figurando entre grandes times do Brasil, eu acho que ele tem todos os elementos para isso. O Brusque reclamou bastante, depois da, na, na coletiva, eu assisti a coletiva do Luizinho também, foi respeitoso com o Claudio Tencate, mas ele disse que deixou a entender que o Brusque era o campeão moral, eu não concordo, isso eu não vou concordar com ele, porque não existe campeão moral, existe campeão dentro de campo. Não, tem, não, tem, não existe essa assertiva no futebol. O que está lá é o troféu dentro, conquistado dentro de campo, uma campanha irrepreensível do adversário dele. Teve circunstâncias de jogo que eu concordo que prejudicaram o Brusque, mas isso de forma nenhuma arranha a taça conquistada pelo Cristiano. Alex, daqui a pouco, só para lembrar, nós vamos estar recebendo o nosso campeão de audiência, o presidente Gilmar Guedes. Alex, Sim, se a gente é. já quiser mostrar os melhores momentos do jogo, eu, eu vou destacar isso. dois pontos aí, e peço para quem nos acompanha, os nossos internautas que nos acompanham os nossos youtubers que nos acompanham é, o gol do Criciúma. Quando como é que nasce o gol do Criciúma que é na qualidade técnica do time. O Criciúma tá com a bola lá do lado esquerdo. Aí tem uma inversão de jogada lá pro lado direito, aí é Marquinhos Gabriel, Claudinho faz a jogada. O time do Brusque está todo marcando do lado direito. E aí Isso. o Claudinho encontra o Meritão livre de marcação. Mas por que, que ele tá livre? Porque o Criciúma, como gostam de dizer os treinadores, balançou o adversário. Ó, o Brus está todo marcando aqui, ó. O Brus que vem para dar uma bafa e aí o Meritão pega a bola ali no meio. É, para mim é o desvio aí no Yanson que mata o goleiro. Mas de qualquer maneira foi um chutaço do... Eu Não sei, rapaz. Acho que foi eu. Só eu que vi esse desvio, viu? Porque eu, eu estava falando com meu mim. filho aqui. Ele, ah, não importa se desviou, mas mas foi um gol bonito, tal. Então falei não, foi um gol bonito. Acho até que seria gol direto, mas é, qualquer pequeno desvio no meio do, do caminho, um chute com essa violência, tira o goleiro, né? Tira o goleiro de qualquer possibilidade. Não dá nem pra ver, né, dá nem pra ver desvio, É por trás agora. do goleiro. Aí, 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 ah, aí, aí, Pode ser. Não pegava, tá, Alex? Não, não. O chute foi de muita felicidade. Isso. Mas o desvio ali ele tira qualquer possibilidade. Porque ela morre na bochecha da rede. Exatamente. E aí o Brusque saiu pra jogar, né? Não tinha alternativa. E o, o lance reclamado, do primeiro que a gente vai ver aí, depois nós vamos ter lo individual, Alex. É um erro tático Agora, que o Criciúma é. não pode cometer. Uhum. A bola é levantada na área. Vão quatro jogadores do Criciúma. Esse é o lance. Vão quatro jogadores do Criciúma para dentro do gol. Olha o dentinho. Olha o dentinho livre de marcação. Livre, totalmente livre de marcação. Né? E ali e ficou a bola é. É não. Depois nós vamos ver esse lance. Pessoal, fica tranquilo, viu? Que nós vamos ver esse lance aí, separado, com calma Isso. e tudo mais. Aí é o segundo tempo e é o segundo tempo do Brusque, né, Alex? Nosso gol. Aqui. Esse gol é contra, tá, pessoal? Porque a bola não tinha entrado e o Marcelo Hermes tira a bola. Ela, ele evitaria o gol. E Só o que aí o Gustavo, como tava tava infeliz no lance, o Gustavo Gustavo acabou sendo fazendo gol contra. Para a súmula foi gol contra. gol contra. Curioso que nessa no jogo de ida, lá em Itajaí, o Criciúma adotou uma postura que estava com todas as segundas bolas no meio do campo. No jogo de volta, aqui em Criciúma, foi o contrário. O Brusque dominou o meio do campo e recuperou todos os rebotes, Renato. Isso me chamou a atenção também. A segunda bola é, era o sempre segundo do tempo, o... ó Olha lá. O tá Hermes vai no tirar. Ó. Ela bate no Gustavo. O Cristóvão sai comemorando, mas o gol não foi dele não. Foi ele o serrato, né? Que se comemoraram. É. Aqui uma situação Aí, que aconteceu Gabriel... três vezes. Isso, três vezes aconteceu. Hum. Não sei se você reparou. O Marquinhos Gabriel limpa, tem o um gol claro e ao invés de arrematar, ele passa para alguém. Falta de confiança. Sim, sim. É o caso. É. que o pessoal comemorou, viu? O pessoal comemorou. Quem tá do lado das cabines ali achou gol, né? Achou gol. O pessoal gritou. Metade do estádio gritou. Oh, outro lance perigoso aqui. Esse aqui é no Figueiredo, não? Não. É, esse lance, o Ramon o ramon deu falta no Rodrigo. Depois o Rodrigo reclamou e tomou amarelo. Aqui é a defesa do Gustavo. E aí, essa defesa do Gustavo que você citou, ela sucede o lance que o Brusque reclamou pênalti. A jogada uma tem continuidade. O Sim. Né? Teve uma outra bola cruzada, Renato, que quase enganou o Gustavo. A bola quicou antes e ia ser um... não ia ser um frango, mas ia ser uma falha também. Passou muito perto da, da trave. Aqui é uma expulsão do jogador do Brusque, né? É, o Alex Juan. Na Alex verdade, Juan. Alex, o, o, o Brusque desperde, perdeu o campeonato no primeiro jogo, né? foi, jogo foi em casa, casa e, foi, e foi superado pelo Criciúma, né? O, porque no jogo Sim, de ontem o Brusque foi melhor que o Criciúma. Mas decisão, é, assim, é um, a gente conversou sobre isso, né? É um foi jogo, jogo diferente. Um, um jogo ruim, né? Foi um jogo ruim, foi um jogo chato de assistir, morrinha. Não foi um jogo com grandes oportunidades, não. O Diegão, vamos assistir os lances aqui o pessoal comemorando, né? O título o bicampeonato que não acontecia, levantando a taça, deixa só finalizar aqui. Fala o capitão Rodrigo. Muito bem. É uma cena muito bonita, muito bacana. Muito bom, né? Teve Depois um problema eu, ali com o pessoal do Brusque, né? Que não, não, não foi pelo corredor certo ali para... Mas o jogador eu entendo. Eu, eu gosto de praticar meu esporte, não gosto de perder. E, e eles tinham motivo para reclamar. Eu entendo, entendo perfeitamente. E, e assim e os como jogadores do o Cristina, do Brusque... É... Não, mas os jogadores do Criciúma fizeram o um corredor e quando o Brusque foi por fora, deu uma discussão ali os, os jogadores do Criciúma começaram a comemorar na frente deles. Eu achei que ia dar briga é, ali. Mas, mas aí é do jogo, né? Aí é claro, do jogo. Claro. que não pode é você ter dirigente do Criciúma ali dentro fazendo esse gesto para jogador aqui. Não, né? Não é, né? Não é o comportamento adequado, né? Conheço não, é o presidente cara. Guedes, que é um cara super equilibrado, né? Conheço o Alexandre Farias, que é um jogador de tênis. Sabe ganhar e sabe perder. O que é mais difícil que saber perder é saber ganhar. E você tem que ter grandeza quando você ganha. Né? Claro. Mas tudo bem. Isso é um, um ingrediente pequeno dentro, dentro do, desse cenário aí. O importante... Vamos para os lances, Alex, para ver se a gente concorda. Discute. Nós estamos concordando muito. Qualquer dia nós vamos ter que arrumar uma briga aqui, viu? Exatamente. Vamos fazer igual o pessoal do Brusque. Vamos lá. Aqui é o lance do chute do dentinho, né? falta cobrada os jogadores do Cristiano vão para a área conforme você colocou sobra livre para ele isso uma fa... e pega é uma falta e na pega. direita ó, todo mundo vai para dentro do gol ela sobra isso e aqui ó e, e aqui é uma reclamação hum. efusiva de vários jogadores do Brusque né eles estavam próximos do lance vamos ver na aproximação aqui né o, o, a pe... gente vai ver na repetição que o Rodrigo tá com o braço recolhido mas na hora do chute ele abre ah. o cotovelo Olha lá Ali, aí, pronto. No Claudinho não é pênalti, tá? No Claudinho não, no Rodrigo sim. No primeiro lance, Claudinho é o Rodrigo né? bate no Rodrigo. É isso. Então, para mim, pênalti, claro. Não há o que discutir. O não pode receber a bola ali livre de marcação, né? Esse é o primeiro não. erro. Ó, braço aberto, bateu no braço, inequívoco. Ali, ali foi no peito, ali foi no peito. Mas o primeiro lance já configurou pênalti, isso para mim bem claro. Agora é o seguinte, né, Renato. Lance de arbitragem? Não, lance de VAR, né? Isso é lance de VAR. Se fica na dúvida, chama o um árbitro pro lance de VAR. Pô, e vai lá dar uma olhada, deixa o árbitro decidir. Eu não entendi e chamar esse protagonismo pro VAR assimilar se foi ou não foi. Aí que tá a situação. E é o Rodrigo da Alonso, é VAR FIFA, hein? É. Quero ver a justificativa que vai acontecer. Provavelmente o Brusco vai protocolar, vai querer ouvir áudio, ver essa situação, eu pediria isso também. Independente de qualquer situação. Até, até para dar transparência ao processo, né, Alex? Claro, para entender. Não, ah, bateu na coxa do Rodrigo? É, não, não, não. Não, ba é, não bateu na coxa do Rodrigo aqui, né? Eu vi algumas pessoas dizendo que tinha batido na coxa do Rodrigo antes. Eu não consegui enxergar. Não, Pode não. Ser, não, mas não, mas não é, ela bate enxergar. na coxa e lá é do Tobias Figueiredo. Certo. Bom, então, acho aqui que eu vou concordamos deixar. aí que... Pênalti, pênalti. Minha opinião, Concordamos Penalty. em pênalti, ah. né? Agora é o seguinte, o pessoal também agora... pode opinar aqui no chat. Esse tá? é mais Por polêmico, mesmo, tá? também. É, Esse aqui eu demorei para tomar uma conclusão, viu, Renato? E pode ser que vendo agora eu até mude de novo. Eu sei que é um lance difícil. Então esse aqui dá até para Não, absorver. esse é lance é. puramente interpretativo. Mas assim, é lance de VAR de novo. Sim. Dá pra voltar. É, não, se vai de novo. O VAR tinha que ter chamado ele, Alex. Concordo com você. Ela bate se na mão do gente... Tobias Figueiredo? É. Esse é o ponto. Ela bate mesmo? Porque você pegar uma imagem frisada é uma coisa. Agora você tem que pegar olhar a imagem normal. Ele vai voltar aí na imagem do, do Tobias. Diego, se, vo se, se você conseguir voltar no. Olha é lá. Não, não é, não é esse. Não, não é essa daqui, é antes, é antes tá, Diego? Antes. Eu acho que não, acho que ele vai. Vai passar aqui. Vai passar aqui. Olha lá, aqui. Aí, aqui. Ó. aqui, ó. Mão. Olha lá. Mão aberta, dentro da área, mão. É. A dúvida minha aí. ali, Alex, é que assim, eu vou falar <laughs> se o VAR tem uma outra ima... O Ramon faz o gesto que ele tá com o braço recolhido. Não tá. Não tá. Certo. Ela bateu no braço dele ali, isso é fato. Agora, a minha dúvida ali qual é? Se tiver uma imagem que diz o seguinte, ela bate no corpo e depois no braço, aí não é pênalti. Mas a Perfeito. imagem que eu tenho aí, ela não bate no corpo, ela bate na mão. E na vamos mão é Vamos aproveitar, né, Renato? É, vamos aproveitar. O pessoal está aqui no chat. Torcedor do Criciúma ou não torcedor do Criciúma. Temos torcedores do estado inteiro aqui. Qual a opinião de vocês? Foi pênalti ou não foi? Os dois lances. É até uma, um termômetro para a gente ver o que, que pensa a torcida aqui. Pra, na minha opinião, Renato, nas duas circunstâncias, penalidade. Do Tobias Figueiredo e do Rodrigo também. Tá? E o mais o grave não é da situação... Gol, né? Pênalti é pênalti. Não. Não. Pênalti é pênalti. E talvez marcar... Se tivesse marcado um pênalti, não teria acontecido o outro, né? Não significa que o jogo teria terminado sim, 3x1. Sim, sim. Isso, não, isso não existe no futebol. Mas o fato é que os lances analisados separadamente, na minha opinião, foram penalidades, ó. Muito claro, bateu no braço aberto. Enfim, não eu não entendo porquê, porque o VAR, pelo menos, não chamou a arbitragem para observar esse lance. Esse é o lance de maior então, dificuldade. O, o, o primeiro lance, o lance do Rodrigo, é impossível. A olho nu você precisar se bateu ou não bateu. Eu estava no jogo, no lugar privilegiado na cabine, que estava reto ali naquele lado, eu não vi nada no primeiro momento. Não vi. Cê, como o Arco também não, que... viu, não tem como. É. O do Tobias Figueiredo, Renato, eu tava atrás, eu tava pouco atrás do Gustavo ali. E onde eu estava, a sensação para mim foi nítida de ter batido na bola, na, a mão na bola do, do, do Tobias Figueiredo, tá? Porque a mão ela chegou a dar uma balançada. Eu até comentei, até comentei, depois a gente trocou uma ideia porque não tinha. Quando a gente tá acompanhando daqui bancada não tem como checar, né, Renato? Mas agora vendo e revendo os lances. É, dois, duas penalidades de forma equivocada, não assinaladas pela arbitragem. Mas o fato, repito: Podem aparecer aqui. novas imagens. Exatamente. Mas e por essas, é eu daria por as duas penalidades. É. perfeitamente. Então tá. Analisados, né, Renato, os lances capitais aqui da partida, mais uma vez reiterando, né? Se marca o primeiro, tem, o primeiro pênalti, não sabemos se ia converter. Se marca o segundo, não sabia se ia converter. Ah, o, o, o campeonato deveria ter trocado de mãos, isso aí a gente não sabe. O fato é que são lances claros, pelo menos para o VAR, se não para o árbitro dentro de campo, mais para o VAR. E isso precisa ser tratado com um Cantucho, que agora é o novo responsável pela arbitragem, né? até o, o, o antigo coordenador, era o Marcos, né? Foi homenageado na partida, na camisa dos árbitros, enfim. Marco Antônio Martins. Uh, Marco Antônio Martins, que participaria conosco do Visão do Jogo, inclusive, é, ainda quando, quando podia, né? E, mas isso precisa ser revisto com urgência pelo Cantucho. E outra coisa, né? Dois árbitros com gabarito, tanto o Abate como o D Alonso. Então, com razão, existem as reclamações, porém totalmente descabidas as alegações de que o título foi injusto. Isso não é não, verdade. Né? Não é verdade. Não há o que Alex, discutir esse respeito. Diga. O pessoal está tá ansioso pelo presidente. Já estamos tá com quase 500 pessoas ao vivo, mas antes nós temos uma brincadeira de torcedores aí, né? Antes da, da presença do presidente. Perfeitamente. Só, só para reforçar, né, Renato? Tem, o pessoal está participando bastante do WhatsApp e do chat do YouTube aqui. Deixa eu só dar um alôzinho para a galera que tá, tá fazendo o superchat. Nós temos os nossos membros aqui, então deixa eu só voltar um pouquinho uma tonelada de mensagens que muito bom. Felipe Tomé fez uma participação no super chat aqui. Obrigado para Felipe. Nós temos aqui também a Paz. Deixa eu ir direto aqui para o filtro porque senão eu não consigo ver. Nós temos aqui o Marcos Tondin, que é o nosso o nosso membro, tigrão bicampeão. Tá feliz aqui o Marcos e o Felipe Tomé, conforme eu já tinha colocado antes aqui também. Só lembrando, né, pessoal? Vamos lá. Hoje quem participar ao vivo conosco aqui do Visão de Jogo vai concorrer a cinco prêmios. Não é qualquer prêmio, tá? Cinco prêmios excepcionais para vocês que estão nos acompanhando. Uma camisa oficial do Criciúma Esporte Clube, um copo térmico tipo Stanley, só que é melhor porque é personalizado do Criciúma Esporte Clube. É uma capa de celular personalizada do Criciúma. E dois ingressos para assistir o jogo entre Criciúma e Juventude, no Heriberto Yusse, no Camarote da Alianda. Olha só que bacana. Então, assim, para participar vai ser muito simples. Mesmo formato do programa anterior. Vamos fazer perguntas aqui, né, Renato? Vamos fazer um quiz. Esse é o nome chique, vamos fazer um quiz. E os primeiros a responderem corretamente aqui irão ser os vencedores dos prêmios. Vou adverti-los. As perguntas não serão fáceis. Vocês vão precisar pesquisar. Dá para achar tranquilamente, se você souber de cabeça, melhor ainda. Mas prepara o Google, prepara as ferramentas aí, a consulta aos universitários, para que vocês é, possam ser mais rápidos no gatilho, porque é muita gente participando. Já quero aproveitar, né, Renato? Quem está nos acompanhando agora, por favor, ó, deixe seu likezinho. E se não é inscrito, por favor, inscreva-se no canal. Temos um novo membro. Vamos anunciar aqui o um novo membro. O Guilherme, o Guilherme Augusto, novo membro aqui do Visão de Jogo. Seja muito bem-vindo, Guilherme. Obrigado. Quem é membro sempre tem prioridade nas perguntas aqui. Vai aparecer em destaque. Então, um abraço e obrigado ao Guilherme que está contribuindo conosco aqui. Meu caro Renato Semensati, o presidente já está lá. Já está aguardando. Certo? Já está conosco? Já está, já está aguardando aqui. O Diegão, o nosso boninho, já fez aqui a orientação. Só que antes eu preciso dar alguns recados rapidamente para os nossos amigos. Falar um pouquinho sobre a Corremol, movimentando a sua empresa, acesse corremol.com.br ou telefone 34375948 e WhatsApp 999329761. Best Construções, quer construir sua casa de alto padrão? Chama no WhatsApp 996297775 ou Instagram, arroba Best Construções. Desculpe. Prime Idiomas, a escola com método de ensino que vai transformar a forma que você aprende inglês de forma fácil e descomplicada. Sócio do Tigre, tem desconto lá na Prime Idiomas, tá? É só chegar lá, entrar em contato através do telefone 3433000 ou WhatsApp 999 Fala com a Julie, diz que é sócia do Criciúma, que a Prime está no Clube Carvoeiro agora. Oral único e Viva de Frente, a gente só consulta pelo 3045 8686. Dugas Delivery, o melhor jeito de fazer pizza. Peça pelo site dugasdelivery.com. Júnior Joalheiro, tudo em ótico. Desculpa, tudo em óculos, joias, relógios e lentes de contato. Lá no telefone 996901602, no Instagram, arroba Junior Joelheiro. E Anel Marcas e Patentes, sua marca vai longe. Nossa proteção também. Acesse anelmarcas.com.br ou o telefone 3431 2525. Vamos fazer o seguinte, Renato. Vamos fazer um bloco comercial rapidinho, poucos minutos, e assim que a gente regressa, já começa o bate-papo com o Vilmar Guedes. Pode ser? Vamos lá, Diegão. Soltamos lá. um rápido intervalo comercial, Isso, e voltamos já já com visão de jogo. Não sai daí porque é bem rapidinho. Há mais de 19 anos atuando na recuperação de dívidas em atraso, a Dagocin Cobranças é a maior referência nacional no segmento e será a maior parceira da sua organização. Diferenciais como a cobrança custo zero, cobrança presencial e cobrança internacional irão viabilizar os melhores resultados para você reaver o seu crédito. Conheça os nossos serviços em dagostincobranças.com.br ou pelo telefone 2101-9999. Cobranças, há 19 anos trazendo tradição, confiança e resultados às empresas. Ter receio ou vergonha de sorrir muda tudo, porque quem vive sorrindo é mais feliz. É por isso que insistimos nessa pergunta: o que falta para você voltar a sorrir de frente? A Oral Unique, a clínica odontológica premium especializada em implantes, tem soluções completas para trazer o seu sorriso de volta, com o cuidado dos maiores especialistas e os melhores resultados. Celebre seu sorriso, ele é único. Viva de frente com Ora Unique. Movidos por um ensino de qualidade, preparamos pessoas para o futuro. Por isso, aqui na Primeway, prezamos pelo nosso método inovador, com aulas 100% focadas na conversação. Priorizamos um ensino que vai direto ao ponto e a nossa equipe acompanha o aluno desde o início, dando todo o auxílio necessário. Nosso material Primeway traz conteúdos completos, atuais e interativos. Que motivam e transformam o jeito de aprender. Conseguimos cativar a atenção e mostrar que o inglês não é difícil como muitos falam. Proteger suas ideias é que existimos. Há mais de duas décadas assumimos o compromisso de zelar pelas maiores conquistas de nossos clientes, protegendo suas marcas, invenções e criações intelectuais. Somos a Anel, guardiões permanentes de marcas e patentes. Ligue 3461 2525 ou acesse anelmarcas.com.br. Pois muito bem, estamos de volta com o nosso visão de jogo nesse domingão à noite, domingo de celebração para o torcedor do Criciúma, bicampeão catarinense, fato que não acontecia lá desde 1990, campeão em casa, fato que não acontecia lá desde 1998. Eu ainda era um pequeno gafanhoto, Renato, quando isso aconteceu, então o pessoal está aqui conosco, celebrando em festa, a audiência está excelente e eu preciso. Antes de conversar com o presidente que já nos aguarda, já que trocamos inclusive uma ideia aqui no intervalo, viu? Pode até ter novidades aí. Eu preciso dar um recado rapidamente aqui sobre a Agostin Cobranças. Vamos lá. Duas décadas, isso mesmo. Há 20 anos, a Dagostin Cobranças chegou no mercado para modificar a vida de seus parceiros para melhor, combatendo a inadimplência, incrementando o fluxo de caixa e auxiliando na análise de crédito. Em todo esse tempo, a Agostin só tem uma certeza: parceria é a chave para empreendimentos bem sucedidos. Se você precisar de uma empresa confiável para resolver a inadimplência do seu negócio, conte com a Dagostim. Afinal, são 20 anos transformando problemas em dinheiro no caixa. Saiba mais em dagostimcobranças.com.br. E se você acredita que seu sonho é possível e se você tem o um espírito empreendedor, você sempre acredita. Então venha para a Credisol, a instituição que investe no seu sonho porque acreditamos em você. Existimos para ajudar pessoas que trabalham por conta própria para o, por meio do microcrédito produtivo. Um crédito fácil, rápido, simples e acessível, sem a velha burocracia que resolve seus problemas. CrediSol, investimos no seu sonho e acreditamos em você. Acesse crediSol.org.br E se você precisa trocar, reformar ou fazer um up no seu ambiente de trabalho, você tem que ir lá na Estúdio M Revestimentos, que lá vocês vão encontrar os melhores acabamentos das melhores marcas do Brasil e do mundo. É porcelanatos, vinílicos, louças, metais e muitos outros acabamentos, vocês vão encontrar lá na rua Henrique Lage, entre o Jace, e Santa Bárbara e a O um telefone, o um WhatsApp 3437 3115, tem um excelente showroom e um baita estacionamento, tá certo? E se você quer transformar a sua transmissão em algo profissional, Saia do amadorismo e procure a Macrotape, a Macrotape é a melhor solução em audiovisual da nossa região. Tá no mercado já desde a década de 90 e vocês acompanham o visão de jogo, já sabem. A evolução que aconteceu aqui diante do trabalho da Macrotape e principalmente do Diego, que trabalha conosco todos os domingos, tá certo? Chama no 34337063 e no Instagram Underline. Meu caro Renato, temos aqui alguns membros novos, eu quero Dar as boas-vindas aqui, chamar a atenção para o pessoal, que é sempre importante contribuir conosco aqui. Vamos lá, o Marcos, a gente já tinha falado, o Marcos já é o nosso, o nosso sócio aqui, Tigrão Bicampeão. Felipe Tomé, superchat. O Guilherme Augusto, nosso novo membro. Jackson Rinaldi, nosso novo membro aqui também. José Becker participando. E o Marcelo Machado também faz uma contribuição aqui de 20 reais. Alex e Renato mandem um abraço para o Guedes no consulado de Blumenau. E a pergunta eu já vou fazer, mas primeiro. Precisamos, Renato, fazer aqui a apresentação do nosso convidado para a torcida do Criciúma que já está aguardando, afinal, ele é o nome da noite. Diego, pode colocá-lo na transmissão, por gentileza. Presidente Vilmar Guedes, está com o sorriso estampado no rosto, né, Renato? Não poderia ser diferente, a torcida aguardando a presença dele aqui. Seja muito bem-vindo mais uma vez ao Visão de Jogo, parabéns. Pela conquista, né, presidente? Mais essa conquista. O presidente que está empilhando taças e em conquistas no Prisma Esporte Clube. Seja mais uma vez muito bem-vindo nessa noite especial. Boa noite, Alex. Boa boa noite, Renato. Uma boa noite ao contingente enorme de pessoas que estão seguindo o programa. Eu também faço parte desse grupo. É, até porque a minha rotina não permite. Eu acompanhar os veículos de comunicação durante o horário normal. Né? E esse horário de domingo à noite é um horário muito bem escolhido e com muita sabedoria, né? que permite, no meu caso específico, aí poder com tranquilidade estar acompanhando vocês. Né? Parabéns pelo programa. Parabéns pela evolução. O Cristiano precisa muito disso, sabe? De críticos honestos, de pessoas que levam a informação dentro do seu realismo, né? E vocês não têm ideia da importância que isso tem na gestão do clube, porque afinal de contas vocês são formadores de opinião e ao levar a informação que expressa a verdade e a realidade, ela contribui para a gestão, para a boa gestão do clube. Muito obrigado. Renato, por favor. Presidente Vilmar Guedes, prazer tê-lo aqui. Já falei no programa passado: falei, olha, nós temos um, uma pessoa que a gente tem que agradecer. Porque acreditou no nosso trabalho desde o início. E o presidente está aqui e vai receber elogios, porque tem feito trabalho, trabalho para isso. E se ali na frente, o presidente Vilmar Guedes, a gente entender, ou eu individualmente, ou o Alex, que não acertou aqui ou ali, isso faz parte do futebol, faremos críticas, evidentemente, esse é o nosso trabalho. Mas, presidente, antes de mais nada, parabéns pelo bicampeonato, né? Parabéns pelo bicampeonato. Parabéns por todas as conquistas, mas essa de bicampeão é, é a primeira vez na história que o Criciúma repete, só para você ter uma ideia do tamanho desse feito. E eu lhe pergunto: quando o senhor pegou a presença do Criciúma, Criciúma estava na segunda divisão de Santa Catarina. É, o senhor fez uma campanha de sócios espetacular. Quando eu digo presidente, é evidente que eu estou falando de toda a sua diretoria. Ninguém faz absolutamente nada sozinho. Mas o senhor é o presidente, é o cara que comanda. Né? É, o, é, o, é o presidente para o bônus e é o presidente para o ônus. E eu lhe pergunto o seguinte: o senhor imaginava no seu melhor sonho que depois de quase três anos ia estar na primeira divisão de Santa Catarina comemorando um bicampeonato e na Série A do Campeonato Brasileiro e com 17.200 sócios adimplentes sendo questionado pelo aumento da capacidade do estádio? O senhor imaginava isso? Renato, eu tenho o privilégio de ter passado pelos corredores do Humberto Wills ao longo dos 37 anos de relacionamento que eu tenho com o clube. Então, eu enxerguei algumas vulnerabilidades, é, aquilo que eu não faria se fosse o gestor número um do clube, né? Nós atacamos com prioridade esses pontos. Um deles foi abrir o clube. Abrir o clube. É importante eu repetir isso, que a abertura do clube, ela propiciou aí... É, que nós iniciássemos esse movimento, né? o Cristiúma sempre foi um clube muito fechado. Né? Entrava uma empresa, saía outra do mesmo setor. Né? Falar sobre isso num momento tão sensível, onde nós, a minha palavra é uma palavra agregar. Eu sou um agregador, eu gosto é de agregar. Né? Quando por um motivo ou outro nós perdemos alguma ovelha do rebanho, eu vou atrás né? e faço esforço para recuperar. Né? O Cristiúma... É um clube que tem uma torcida que está condensada numa área geográfica pequena. O mapa de sócios do Criciúma, é, cerca de 50% dos torcedores estão concentrados no município de Criciúma, 15% no município de Sara. Então, nós não podemos nos dar o, o privilégio de errar, não podemos errar. Desagregar é a palavra que eu vi muito tempo isso no Criciúma, então nós fomos por aí. Eu acreditava. Tivemos um pequeno problema ali com uma a, com, a com o presidente Gilmar Guedes. Isso. O já vai a já, já estamos aqui. trabalhando para restabelecer? Isso. Renato, já, já nós. Que coincidência. A pergunta que você fez Liga. aqui para o presidente foi a mesma que o Marcelo Machado, que contribuiu conosco aqui com 20 reais no superchat. Ele, ele faz um agradecimento aqui, manda um abraço ao Guedes, lá do consulado de Blumenau. Olha que legal. E a pergunta dele se ele imaginava que. Eu roubei a dele... pergunta dele, pô você roubou a pergunta dele, então tá Então deixa o Guedes aqui voltar que a gente vai mandar um abraço para ele, só não, só não pode roubar um abraço <laughs> aqui também o Luiz Machado participa pelo Superchat. o Luiz Machado que é nosso membro agora, olha que legal Renato, boa noite dá boa noite pro presidente aqui, e esse aqui eu vou ler quando o presidente estiver no ar porque é algo particular que aconteceu com o pai dele e eu achei uma história muito bacana deixa eu dar uma lida nos comentários em geral enquanto o Diego faz a reconexão aqui com o Guedes Aqui o Marcelo Machado participando, aqui o Dal Ponte falando que falta um zagueiro e meia, aqui o Gilmar querendo o Gilberto do Juventude, o Diego Ávila querendo Guedes presidente por mais 50 anos, olha só. O Ricardo Martinello, parabéns a toda a diretoria do Criciúma pelo excelente trabalho e muito obrigado por mais um título. Aqui o Diego Ávila já está se escalando. Meu sonho é ver um jogo de algum camarote. Ó, tem oportunidade hoje, Diego. Dois ingressos de camarote serão reservados. Aqui o Marcel está falando do Kaique, Renato. Está dizendo que o Kaique é reserva do reserva no esporte. Enfim. Aqui o Felipe Argentino, o Adilson. Arthur Kaique, está, jogou gente... na Chapecoense. Jogou na Chapecoense. O Adilson está dizendo que o Liberto Wilson está pequeno para a atual gestão. Há um potencial de pelo menos 25 mil sócios. Aí entre... Achar e concretizar é uma grande diferença, né, Adilson? Enfim, pode ser que exista, mas isso demanda um estudo antes. Vai fazer um investimento alto para uma ampliação do Heriberto Wilson aí. É uma situação delicada, tem que analisar com bastante calma, bastante parcimônia, porque depois faz uma ampliação, fica enorme e o custo de manutenção também é alto. E a gente sabe que o futebol é cíclico, tem que trabalhar com, com bastante paciência. Aqui o salvador Salvaro, Dali Tigre. Aqui deixa eu ver o Marcial dizendo que nossos atacantes estão devendo muito. A opinião dele. Aqui o Eduardo Viola. Com o um prêmio, poderia trazer de volta o Adilson. O Adilson seria o Arilson ou o Viola? Eu acredito que seja o Arilson. Aqui o Marco Antônio diz que o Guedes vai ficar e vamos ganhar 10 catarinenses seguidos. Já pensou, Renato? Vai passar vai bater o recorde de Joinville? Aliás, né, para quem acompanha o nosso Instagram e o nosso Tic Tac, o eu... Tic Tac o nosso TikTok teve, um, teve uma situação essa semana que eu trouxe e provocou os torcedores do estado inteiro o que, que era mais difícil de se repetir por um outro clube de futebol de Santa Catarina o Octa do Joinville, Copa do Brasil do Criciúma, Sul Americana da Chapecoense, a melhor colocação na Série A, que foi o sexto colocado o Havaí, ou a sequência de anos na Série A, que foi do Figueirense qual a sua opinião, Renato? Ah, em termos de dificuldade Mas é o Juventude, o, o juventude, né, Alex? Dificuldade. É né? porque você tem uma, uma hegemonia estadual de oito, é, não, importância é a Copa do Brasil, né? Isso aí, em termos de importância, não tem nem dúvida, é um título nacional. Só é inferior inferior a um título de campeonato brasileiro, né? Perfeito. Mas assim, você manter oito anos de hegemonia no seu estado, eu não, não me recordo na história recente não vou nem dizer da história recente, né? Que eu já não sou assim da história recente, né? Eu já sou da história mais velha do, do futebol, mas eu não, eu não vejo, eu não, não me lembro aí do, do, do Flamengo ter conquistado oito anos seguidos, do Corinthians, de um Palmeiras, de um São Paulo, de um Grêmio. O Grêmio tá aí nesse caminho, né? Mas é, ainda falta, né? Então vai ser uma, uma, um grande feito, né? Mas tá louco, oito anos você comandar o Estado, a gente viu aí, ó. o Criciúma ganha dois anos seguidos. É um sofrimento, a disputa é muito grande, né? Então, só avisar o pessoal aí, calma, nós estamos restabelecendo o contato com o presidente Gilmar Guedes e temos várias e várias perguntas para fazer para ele. O pessoal já tá botando aqui no chat, o Vene Casagrande disse que o Arthur Caíque vem aí. Nós vamos perguntar pro presidente do Arthur Caíque, do Janderson, que ó, o Janderson é boa contratação, hein? O Janderson é base do Corinthians, jogou Série A pelo Corinthians, jogou Série A no Ceará. O Janderson é boa contratação. É, mas o Criciúma não confirma, né? A gente vai perguntar ao presidente, evidentemente. Mas é, vamos, vamos buscar as informações na conversa. O pessoal está ansioso aqui, eu tô vendo o chat aqui. Série A, série A. É, a questão que você falou ali dos atacantes, Alex, foi a opinião do nosso, nosso youtuber ali. É, é que os atacantes que o Criciúma tem à disposição do, te, do Tencati no campeonato estadual, eles não têm a característica de velocidade, né? Não tem o, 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 o... Renato Kaiser é um jogador que se movimenta, mas não é veloz. O Éder, até pela idade também, é um jogador que perdeu essa, essa esse ímpeto, né? O Viseu, muito menos, nunca foi esse jogador, mas o Criciúma contratou o Bolasse. O Bolaça é o jogador para ser esse atleta, para você jogar fechadinho e contra-atacar. E o Janderson tem essa característica. O Arthur Kaique não. Mas o Janderson tem essa característica. O Mateuzinho também tem. O Mateuzinho também tem. Renato, deixa eu só mandar uns, uns abraços aqui. O Tiago Inácio está nos acompanhando, viu? Ele manda um abraço aqui. Ele está dizendo que o lance do Gustavo lembra o lembra um lance do Tafarel contra a Bolívia lá em 93 nas eliminatórias, do Echeverri. Uma lembrança do Tiago aqui. O... Quem me encontrou no estádio no final de semana, na partida ali, foi o... o Desculpa, foi o. Eu perdi a mensagem aqui. Oh meu Deus do céu. O Bruno. Desculpa, desculpa, viu, Bruno? O Bruno e a Júlia Bergman. Eles estavam ali no estádio de Berto vieram me cumprimentar, estavam ali com a minha filha. Então foi uma satisfação conhecê-los, viu, Bruno? E obrigado pela audiência de sempre aqui. Vou ler um pouquinho no WhatsApp também, que o pessoal está participando antes antes Alex eu mando um abraço diga, pro nosso diga. vavá vavá de aniversário hoje 54 uh, anos vavá. 54 será o um novo Sandro Iroshi? é eu acho que é meio gato mas tudo bem é meio é meio né mas é trabalhador esse homem deve estar tá trabalhando né deve estar tá trabalhando vai colocar uma tá, tá. uma velhinha em cima da pizza que equivale como um bolo, né? Porque as pizzas do Douglas são sensacionais. Um abraço para Vavá, o cara, gente boa demais, demais mesmo. Vamos ver aqui o pessoal Falando e não estava sendo voltar. ouvido? Opa! Recebemos. Desculpa, Alex. Desculpa, Alex, ó. Eu não sei onde eu parei. Desculpa, aí pode me ajudar? Não, mas eu lhe refaço a pergunta objetivamente. Assumiu o time na segunda tá. divisão. E é bicampeão estadual, está com a equipe na Série A do Campeonato Brasileiro. Nos melhores sonhos, o presidente Gilmar Guedes imaginava essa evolução tão rápida? Renato, desculpa, Alex. Eu acabei falando aqui eu tinha a impressão que estava sendo ouvido. Eu parei aonde da minha resposta? O senhor falou da União, que o senhor abriu o clube. Nós acompanhamos até da. Ah! Então, olha aqui, eu estava falando da Brax, né? A questão, a questão da abertura do clube, ela é muito importante porque o Criciúma é um clube que dividiu muito, né? Tipo, entrava uma família, saía outra. Vamos dar nomes, da nome, fica mais claro, para que todos ouçam, para que todos entendam, até porque isso é verdadeiro. E quando se fala a verdade, não tem porquê. Né? Tipo, entrava a Secrisa, saía a Eliane. Entrava uma empresa A, saía a empresa B. Então, a palavra de ordem, é, nos meus 37 anos circulando pelos corredores do Criciúma, eu percebi... Que eu não faria isso de forma alguma. Né? Então, nós usamos como primeiro ingrediente é, agregar, não deixar que ninguém saia do rebanho. Se alguém sai, tu vai buscar, traz, porque o Criciúma eu dizia que tem um plano de sócios, onde 50% daqueles que são sócios torcedores estão dentro do município de Criciúma. Então, ele está extremamente condensado. 15% em Sara, né? Em Sara. Então nós, baseado nesses números, nós começamos a fazer um trabalho, inclusive com o projeto de, de sócios consulares, né? criando uma diretoria consular, nomeando o diretor consular, né? E hoje o Cristina tem vários cônsules espalhados inclusive para o país, no, por países da América do Norte, Espanha, Austrália, Paraguai, tá? Né? É, porque na minha visão o Cristiano precisa estar pulverizado, né? e, então a minha preocupação é o Cristiano não voltar a vender rifa. É muito difícil, é desconfortável para mim falar sobre isso, muito desconfortável. É, isso pode soar é, ou pode ser interpretado de uma forma diferente, mas essa é a história do Cristiano até porque a nossa empresa é um dos maiores compradores de rifa da história do Criciúma, né? e eu dizia que amanhã nós temos a reunião de presidentes de clube em Flor... clubes em Florianópolis, né? tem uma pauta definida, mas qualquer posicionamento do Criciúma e o programa vai muito longe, as pessoas vão olhar para mim e dizer Guedes, você está falando isso do meu clube, né? então a verdade é que os senhores conhecem como é que são os clubes de Santa Catarina e o Criciúma não pode cometer erros que remetam o nosso Criciúma ao Estado, como estão alguns clubes em Santa Catarina. Tá? Obviamente que eu, eu também gostaria de prestar uma informação. Nós participamos de uma reunião com a Abrax. Né? A Abrax é, é o nome de quatro sócios, B de Bernardo, o X de Ximenez, e eu não recordo agora os outros dois nomes aí, mas são sócios dessa empresa que está muito conectada com a CBF e cuida da, do LED, do LED. Todas as placas de LED estão com a Brax. Tem alguns concorrentes, entre eles alguns que não oferecem uma segurança, apesar de quando se senta na mesa com os clubes eles falam em garantia bancária. Né? Nós tivemos algumas propostas e na quinta-feira última tivemos uma reunião de presidentes de clubes. Participou aí o Internacional, Fluminense, Atlético Paranaense, Cuiabá, Fortaleza, Vasco da Gama, Criciúma, entre outros. Né? E um sócio da, da Brax fez uma explanação justificando que o pedido dos clubes né, não era possível atender. Ou seja, um incremento é dinheiro. Né? E... Ele justificou que houve um acréscimo de 43% em relação ao contrato anterior, aquilo que estava colocado no contrato, vigente, né, e que não poderia fazer incrementos. O nosso presidente, nosso segundo um presidente do grupo, que é o Marcelo Fortaleza, o Marcelo fez uma abordagem é, firme, é, reivindicando e também focando o porquê né, é, desse pleito de aumento das cotas, né? E aí eu eu entrei e pedi para o para o sócio da Brax para que nos informasse quanto custa um minuto, quanto custa um minuto. Falou, Guedes, ó, oh, presidente, eu quero te dizer que eu não tenho esses valores. A Fadel tem um preço mais baixo. A Ford do Brasil tem outro preço. E as casas de apostas têm um preço melhor. Porém, eu não posso te dizer quanto custa um minuto. falei, puxa, mas você deve ter o, custo, o preço médio. Tá? Na quinta pergunta que eu fiz, eu estava ficando até desconfortável. Né? É, ele revelou que os minutos que o Cristiano possui, para que vocês entendam, o Cristiuma tem 12 minutos de TV. Dos 12 minutos, nós passamos 5 minutos para a Estrela Bet, que é o limite. Os clubes. Que forem beneficiados tem que estar na camiseta do clube, tem que estar na propriedade do clube. Né? Então, a Estrela Bet é nosso patrocinador master. E no negócio que fizemos com a Estrela Beth, nós abrimos mão de, abrimos mão de cinco minutos, concedemos a Estrela Beth, cinco minutos de exposição da marca dela nos LEDs. E, então, de poste da pergunta, ele veio com o um número, olha, custa 9 milhões. Eu falei, olha, nós queremos vender esses 9 milhões para vocês. Aí o pessoal, certo, é uma ideia genial. né? Aí então, os presidentes do clube acataram e tudo certo. Mas, presidente Guedes, você é um empreendedor, a gente já sabia, babá. Falei, olha, vamos lá, vamos lá. É, como é que eu faço para ir para o mercado? Eu falei, tu vai para o mercado. Nós fechamos esse contrato dentro de um número que não é expectativa nossa. E você assina uma carta compromisso de que vai para o mercado num determinado tempo, vende esse produto, você vai na Ford ou, ou que vai para o mercado, vende e devolve isso fracionado para os clubes. Aí ele falou, pois é, mas eu tenho um custo operacional com isso. Eu falei, olha, vamos imaginar que o custo operacional seja de 15%. Nós defracionamos o 15%, não tem problema. Então, aí nós construímos uma via né, para ampliar ampliar é, esse número que estava, estava praticamente morto. Né? E nós ficamos ainda com quatro minutos. O Cristiano fica com quatro minutos. Bem, nós não temos expertise para ir para o mercado e vender os quatro minutos. Né? O que, é que eu fiz? Nós decidimos é, destinar esses quatro minutos para os nossos patrocinadores, senhores. Isso é um negócio inédito na história do Cristiano, Sabe? É, é, o Cristioma sai de uma condição, Renato e Alex, de pedir para entregar. Tá? Então, eu já fiz contato com é, a UNESCO, com a Cristal Copos, com o Sicredi, com a Rocha Alimentos. É, vamos lá. Eu falei quatro... Nós temos aqui a Unesc, nós temos o Cicred, o Rocha Alimentos, Cristal Copos. Eu acho que não esqueci de nenhum, né? Então nós vamos distribuir nas placas de publicidade cortesiando todas essas empresas em 45 segundos de mídia nacional e internacional. É algo inédito na história do Criciúma. E se implica é, num volume aí próximo a 1 milhão e 600 mil reais, né? é o novo Criciúma, sabe? Eu faço questão de deixar registrado isso, porque quando eu falo em vender Rifa, eu penso que nós temos que inverter inverter, oferecer, para poder ter uma contrapartida. É isso, senhores. Esse é um movimento, né, Renato, que a gente percebe. De... As pessoas acham que às vezes por Curicíum estar na série A, seriar, Unimed, as também. Coisas vão... Unimed. Unimed também, Unimed também. Obrigado. E as coisas vão acontecer, que, vão... que as coisas podem acontecer de forma automática, mas existe um grande movimento e uma grande expertise do presidente Guedes para conseguir é, trazer ainda mais recursos. Que vamos lá, mesmo que o Curicíum tenha um orçamento milionário, mas ele está competindo com orçamentos substancialmente maiores. Então, é uma luta constante e isso é uma aula de negociação, isso que a gente acabou de presenciar aqui. Presidente, temos algumas considerações aqui que eu acho interessante, Lenoir. Aqui, o Marcelo Machado, ele é do consulado de Blumenau. A pergunta o Renato já fez, que era sobre esse. O senhor se imaginava a fonte do Criciúma em tamanhas conquistas, mas ele manda um abraço aqui diretamente do consulado de Blumenau. O consul, os consulados que são um braço do Criciúma para essa união de torcedores que eu acho uma situação muito bacana. E eu já aproveito aqui para ler a pergunta do Luiz Machado, fazer a, a consideração aqui. Ele dá boa noite, boa noite, Guedão. Já pegou o apelido, viu, presidente? Guedão. Meu pai foi o primeiro tigre do Criciúma. Foi o teu pintor ali da Lianda, olha que legal, Abraços, olha dá uma notícia. Ele, ele pede para o senhor dar uma boa notícia de reforços. Tá. <laughs> Bem, é, tá. esse projeto consular, eu não sei se, porque eu fiquei. É, eu falei em alguns minutos aqui, eu não sei se saiu, eu não quero ser repetitivo. Se eu estiver repetindo, por favor. Me interrompa, é, um, então um dos grandes orgulhos que eu tenho é saber que lá em Praia Grande tem as crianças lá de jardim de infância com a Semana do Criciúma. Isso tem, isso tem ocorrido em várias cidades da nossa macro região. Tá? E além do projeto Tigrinho, nós temos ancorado é, o projeto consular, que tá? o Criciúma hoje tem consul espalhado por vários países e pelo mundo, tá? Paraguai, Bolívia, Peru, Argentina. Né? Então, o objetivo é exatamente esse. Né? É fazer com que tenha uma pulverização que essa concentração de torcedores do Criciúma, elas passem também a ser entendida e refletida em outras cidades. Né? E O mais importante é que os cônsules eles têm aí uma, uma relação, um elo de ligação com o clube. Imaginando que tenha um atleta que possa interessar o Crissuma, ele vai ligar diretamente para a pessoa que está autorizada. Tem os canais de comunicação todos eles bem alinhados. Né? Com relação à contratação, nós, eu até anotei aqui, nós, lá atrás nós prometemos fazer nove contratações. Né? Nós trouxemos o Candelo, trouxemos o Goleiro, o Trauco, o Ângel, o Meritão, o Kaiser, o Mateuzinho, o Bolácio, o Bárcia são nove, né? E nós identificamos, nós identificamos uma, uma necessidade de ampliar esse número, né? Então nós sabíamos que isso poderia acontecer. Então eu devo ter dito já, se eu disse já, por favor, se eu estiver repetindo, por favor me corrijam, né? Ficou esse ato aí, né? Nós liberamos um milhão de reais a mais para o futebol para buscar Dentro dessa janela que ainda existe, né, os atletas que precisamos. Né? E o uma senhores, eu posso antecipar que para a janela de julho nós estamos preparados para fazer um outro aporte tudo dentro da realidade do clube, tudo muito muito bem planejado. Né? É, de julho a dezembro são cinco meses, a competição encerra em dezembro. Né? Então é importante que nós estejamos muito bem planejados, se necessário for. Para buscar no mercado reforço. Tá? Presidente, não se respondi a pergunta? O... Não, não, o não respondeu e agora eu vou ser objetivo ah, na minha pergunta. O Vamos jornalista é só... Venê Casagrande, que tem, tem muito, muito crédito e antecipa muitas informações, ele traz a informação de que o Criciúma já fechou com o Arthur Caíque. E também o pessoal lá do Vozão, lá do Ceará, traz a informação que Janderson, atacante, falei desse jogador aqui, né? Eu falei porque eu conheço o Janderson, base do Corinthians, jogou Série A pelo Corinthians, esteve no Grêmio, subiu com o Grêmio, jogou Série A pelo Ceará, também seria um outro jogador contratado pelo Criciúma. O Criciúma negocia, está próximo, o Criciúma fechou com esses dois jogadores, procedem estas informações, presidente? que responsabilidade, hein, Renato. Olha, primeiro eu vou, eu tenho dificuldade em falar aquilo que é óbvio, que é óbvio, que é óbvio, não surpreende, né? Então dizer a vocês que são profissionais experientes é, que o clube tem uma política, que divulga somente após a assinatura de contrato, eu acho que é chovendo molhado, né? Que eu posso dizer que esses dois atletas, especialmente o Arthur Caíque, tem concorrentes, tem boi na linha. É, mas nós estamos namorando sim, eu acho que o namoro já está próximo de um noivado. Né? Nós não temos muito tempo para marcar, porque tem data do casamento aí próxima. Né? Então, e o outro atleta, o Janderson, é um namoro antigo também, né? mas ele não evoluiu, não está no estágio de evolução que se encontra o Arthur Kaique. É, posso dizer que o Arthur Kaique é um atleta fora do padrão salarial do Cristiúma, né, vai exigir um esforço um pouco maior do clube. e Dizer, dizer ao torcedor que, quando falo, o Criciúma tem que contratar um atleta de 400 mil reais. Também acho. Só que 400 mil reais, Alex, Renato, num contrato de um ano, com encargos, né, mais comissões de agente, isso é tudo... As pessoas perguntam, presidente... Tem que pagar comissão para o vendedor, tem isso é legal, isso é legal a FIFA está exatamente dentro, está rigorosamente dentro das normas da FIFA. É, esses percentuais variam de 4 a 10%. Tem clube que paga 40. Né? Aí vira um negócio um, bem estranho, mas tem clube que paga mais. Né? Para que o para que o agente seja um elo de ligação forte do atleta, é, para tentar tendo, convencer o atleta a vir para determinado clube. Então, esse 400 mil reais, eles viram aí 1 milhão e 100 mil dólares, aproximados. Se você trouxer dois atletas dele, dá 2 milhões e 200 mil dólares. Considerando que o Cristian tem. Aí vem aquela. aquela pegadinha, desculpa aí. A, mas o Cristiano tem 18 mil sócios e não investe. Cristian tem o um ingresso mais barato do Brasil. Eu digo isso, e é importante estar repetindo isso. Né? Para você pagar esses 2 milhões e 200 mil dólares, para cobrir esse custo, são necessários 230 mil pessoas entrar no estádio. Então, é, nós temos que fazer contas. Fazer contas. É, os estatutos dos clubes brasileiros, a maioria deles são presidencialistas. Né? E o presidente não precisa ser durão, informar, né? é, fazer cálculo, né? é, é dirigir o clube de dentro para fora. Né? É, então, eu entendo que o ele vai pagar esse ano, nós vamos reunir com os atletas na quarta-feira. Bons prêmios. É, nós temos um prêmio interessante se nós mantivermos na Série A. O... Veja os senhores aí como é que fica o Santos. Né? O Santos vai ter que trabalhar com uma cota de série B de 10 mil, abaixo de 10 milhões. Ele sai de um orçamento brutal para 10 milhões. Está né? empurrando tudo da barriga e vai, fatalmente vai ter dificuldades. Já está tendo dificuldades. Né? Então, é, nós temos que tomar esse cuidado para fazer os cálculos direitinho, para não tropeçar em pedrinhas miúdas e virar um problemaço lá na frente. Presidente. Só Faz os comentando... reforços virão. Virão. Eu já, vou, eu já vou fazer mais uma pergunta a respeito de reforço de contratações. Mas antes eu só quero relembrar os nossos amigos aqui. Renato, olha só, estamos aí batendo 630 pessoas nos assistindo simultaneamente, né? E poucas marcações de like. Então eu pedi para o pessoal deixar um likezinho aqui para o nosso programa, para fortalecer para fazer chegar o programa a mais pessoas. E relembrar que hoje nós teremos sorteio de grandes prêmios prêmios, não é brinde não, é prêmio. Primeiro, uma camisa oficial do bicampeão, do Criciúma Sport Clube. Um copo térmico do Criciúma, melhor que Stanley, tá? Porque tem a marca do Criciúma, então é melhor do que Stanley, mas é um copo que conserva tão bem quanto o famosinho aí. Uma capa personalizada de celular do Criciúma Sport Clube também. Você pode ir lá personalizar do jeito que você quiser. E olha só que privilégio, dois ingressos de camarote para assistir Criciúma Juventude na estreia do Tigre na Série A do Campeonato Brasileiro, lá no Camarote da Leanda. Isso é um privilégio para poucos e esses privilegiados sairão aqui da audiência do Visão de Jogo, né Renato? Então, só relembrando, likezinho e participem. Para participar é muito simples, continuem acompanhando o programa, preparem os seus conhecimentos sobre o Criciúma e para cada prêmio vai ter um nível de dificuldade para vocês acertarem. Tranquilo, é um quiz que para quem é torcedor do Criciúma vai achar, mas vai demandar pesquisa porque os prêmios são muito bons. Presidente, retomando sobre a questão de contratações e reforços, o Criciúma trouxe de forma inédita, até a gente colocou nas redes sociais aqui no Visão de Jogo, eu mandei até para o senhor, aqui a nacionalidade dos atletas, né? Peruano, venezuelano, colombiano, argentino. Argentino não, jogava na Argentina, uruguaio, né? Que é o Bárcia. Qual foi a avaliação do Criciúma desses atletas no campeonato catarinense? E existe a possibilidade de novos estrangeiros chegarem para o campeonato brasileiro? Alex, se me permite, eu gostaria de falar um pouco com relação ao convite que estamos fazendo para recebermos do camarote da Leanda Claro, fica à vontade. Duas pessoas. É, nós temos na executiva o Alexandre Farias, nosso vice-presidente administrativo. O Alexandre ele paga um camarote para a família. Nós temos o Antônio Pabei, que também tem um camarote para a empresa dele e para a família. Né? E a Leanda também tem um camarote para a família. Né? Então eu estou estou abdicando, já nós vamos ter um espaço, né, que tem uma previsão de que alguns membros da família não estarão nesse jogo, abrindo essa concessão porque nós não temos ingressos no Criciúma, então vai ser um prazer enorme poder receber os dois torcedores do Criciúma, nós temos lá uma aguinha, tem um chopinho no camarote, tem lá um petisco, né? é, e também quero aproveitar essa oportunidade para informar a todos as dificuldades, a dificuldade que estamos tendo, porque o Criciúma realmente a reserva técnica que nós tínhamos de cadeira acabou, a reserva técnica de arquibancada acabou. Então. É, e é, por querer privilegiar aí o programa Visão de Jogo, nossos amigos, né, nós estamos abrindo mão aí de dois espaços né, de familiares para poder receber dois torcedores do Cristoma. Muito bacana. Ingresso não é do Cristiano, ingresso é da empresa, tá? Da Aliança, deixando bem claro que é no camarote da Aliança. Exatamente, é. perfeito. Com relação à tua pergunta, Alex, é, eu, eu não vou. Eu penso que não, é coerente, não seria coerente de minha parte fazer avaliações públicas com relação é, à performance de atletas. Né? Hum, não seria coerente, é, que não seria inteligente de nossa parte. Né? Posso dizer que com alguns nós estamos muito satisfeitos e alguns têm pontos a desenvolver. Né? Porque eles foram avaliados e nós entendemos que tem pontos a desenvolver. O ser humano tem pontos a desenvolver. Tu vê o exemplo do Claudinho, né? De um ano atrás e o Claudinho que ele é hoje, né? Então, se está no Criciúma é porque tem potencial. Né? A questão da entrega, nós vamos precisar de uma entrega imediata? Aí é uma outra, uma outra história. É, é, não é, é... Nós temos que ter uma, uma equipe que dê uma resposta imediata, né? Em alguns momentos você tem aí essa premissa de poder aguardar, em outros momentos não. Né? É por isso que nós estamos indo para o mercado buscando os reforços. Né? É isso, Renato. É isso, Alex. Presidente, Arthur Kaique Janderson, o senhor deixou bem claro, o Arthur Caíque está mais próximo do Criciúma. Eu sempre digo aqui, aliás, essa frase não é minha, essa frase... Foi me dita numa entrevista por um dos principais empresários do futebol brasileiro, Eduardo Duran. Ele me disse e me marcou isso aí, porque aquela negociação não aconteceu. Eu perguntei para ele, Eduardo, a ida do Igor para o internacional está fechada? Me lembro agora, foi o Igor Volante. Ele disse, Renato, no futebol, às vezes 1% é maior do que 99%. Então, como não está é 100%, eu não posso te dizer que está fechado. Mas eu lhe pergunto o seguinte. Uma coisa é você fechar a negociação. Uma outra coisa é você estar no mercado buscando. O senhor falou que o Arthur Kaique está mais próximo e o Janderson não tão próximo. É, mesmo com a contratação do Arthur Kaique, se ela vier a ser concretizada, o Criciúma vai seguir no mercado por esses dias atrás de um outro atacante? Ou vem um ou vem outro? Eu, eu dei um número... Eu dei um número é, para o nosso gerente de futebol, baseado em questões arrecadativas do clube, baseado no, no nosso orçamento, e eu falei aí próximo de um milhão de reais. Ah. Então, é, nesse um milhão de reais está contido outros nomes. E olha, senhores, se voltar atrás, se nós voltarmos atrás, dois anos, quando assumimos o Criciúma nós não tínhamos aí é, café para colocar numa garrafa térmica sabe nós não tínhamos 200 reais para consertar uma câmera fotográfica o clube está muito bem muito bem organizado comparativamente àquilo que nós vimos lá atrás né? graças a Deus e graças a todos né? não é mérito porque quando joga essa responsabilidade em cima da diretoria né? Eu acho que é, fica na abertura do clube, tá? na abertura, na confiança, é, é isso. Presidente... Presidente vai, vai lá, Alex, vai lá, mas eu tenho uma outra, engaixado nessa aí, mas vai lá. Não, tranquilo. Queres, queres já aproveitar então e depois eu faço a minha que não tem correlação? para fazer. Quero, quero, quero sim, quero sim, quero sim. É, o senhor fala desses números e nosso chat aqui há um reconhecimento muito grande na sua gestão. Não à toa, né? O senhor, como empresário, é um gestor é, de reconhecida capacidade e eu já vi no futebol muitas das vezes gestores de reconhecida capacidade irem para o futebol e tratarem o clube diferente do que tratam na sua empresa e o elogio porque o senhor não faz. O senhor trata da mesma maneira, quer dizer, eu não vou pagar 500 mil, porque eu sei quanto custa 500 mil. Porque o senhor pode trazer jogador de 500, 600, 700, 800, e dizer o seguinte: ah, meu mandato termina em dezembro, janeiro, eu estou indo embora e eu vou ficar com os louros. Então, é, é, ressalto aqui esta sua preocupação. Mas já vi, presidente, é, e vou voltar ao título estadual, que está sendo, inclusive, é, questionado. Por torcedor eu acho que faz parte do jogo, mas quando eu vejo. Uh, colegas jornalistas uh, fazendo questionamento sobre uh, o mérito do Criciúma na conquista, eu, eu confesso ao senhor que eu me sinto constrangido, mas faz parte do jogo. né? Eu lhe pergunto o seguinte: eu vi o, o, o do Paulo Prisco ganhar seis ou sete anos ter hegemonia, não ganhar direto, mas ganhar dois, ganhar três, depois perde um, depois ganha dois ou três, porque estava na Série A, porque era melhor estruturado, vi o Havaí do ex-presidente João Nilson Zunino, que já não está mais entre nós. Porque eu tinha uma grande amizade, também ganhava bastante, e via o mesmo questionamento: arbitragem ajuda, ele é amigo do, do ex-presidente, do, do falecido presidente Delfim Peixoto. Depois via Chapecoense, Constanto Palauro, fazer um trabalho brilhante. Para você ter uma ideia, a Chapecoense ia buscar o pessoal de imprensa num veículo de luxo porque Chapecó era modesta e tudo mais, mas eles queriam mostrar que eram, que atendiam de forma aconchegante, era um time com Kleber Santana, um time espetacular, que ganhava porque era bom. Eu não vou falar do Joinville, porque eu não vivenciei esse período, mas o Ricardo Freitas disse para mim, essa história que o Juliari ajuda é mentira, o nosso time era bom, era eu, era Nardella, era Paulo Egídio, enfim, uma série de jogadores. Eu lhe pergunto o seguinte, o Criciúma está pagando o preço? que esses times pagaram por hoje estar mais organizado e mais estruturado que os outros, apontado como o antipático, o que se acha grandão, o Flamengo de Criciúma, de Santa Catarina. O senhor tem essa percepção também ou é uma percepção minha equivocada? Eu tenho, sim, essa percepção. Eu tenho. E você, que na tua fala você se referiu à arbitragem, né? E Renato me remete ao um primeiro jogo da Série B do Campeonato. Campeonato Brasileiro com Londrina, o Cristinho é, ganhava o jogo de 1 a 0 e foi feito um pênalti. Ou melhor, o melhor juiz assinalou um pênalti, Felipe Mateus. É, e nós entendemos que não foi pênalti. Nós fizemos uma representação e, para minha surpresa, é, a Comissão Brasileira de Arbitragem ela reconheceu o erro simples. Reconheceu o erro. É, reconhecer o erro, né? nós nos sentimos respeitados, porque tem uma norma que está acima de todos, tem uma, tem uma regra, FIFA, né? você não pode reverter um resultado de um jogo. Né? Nós nos sentimos respeitados e seguiu. Né? Então, com relação a essa questão de arrogância, eu sinto isso, sinto. É... Tem vídeos que rodam, rolam na internet dizendo que o Criciúma é o Flamengo de Santa Catarina, que o Criciúma é um clube que não tem dívida, que o Criciúma tem a maior, a maior taxa de ocupação dos estádios. Eu acho que isso deveria servir de modelo, né? não de críticas. Né? Modelo, agora, é liberdade de expressão. Né? Nós vamos continuar fazendo nosso trabalho e isso também acredito que seja do ser humano. Né? Quando alguém se distancia... Por um motivo, de repente é muito difícil você reconhecer as qualidades do trabalho que é desenvolvido. Né? Ou seja, é mais fácil criticar do que elogiar. Né? Eu recebo isso como um estímulo. Mas é algo, sob o ponto de vista, vamos lá, humanístico, é algo muito triste de se ver. Né? É, nós deveríamos todos trabalhar é, baseado na evolução. Okay, vamos evoluir juntos. Aprenderam um com os outros, né? tem muitas é, alguns procedimentos que o Cristiano adota que poderia servir para outros para outros clubes né nós também podemos estar aprendendo com outros clubes né mas infelizmente é assim esse é o sistema e nós não vamos brigar com o sistema né Perfeitamente. Presidente, eu só vou ler alguns recadinhos do pessoal participando aqui conosco. Pessoal participando efusivamente, são grandes números. Não podia ser diferente né? com a sua presença, com o bicampeonato aqui. É um programa histórico, é um programa que serve como uma celebração também para a torcida do Criciúma. Então, mais uma vez aqui, dando um alô para os nossos superfãs para os nossos membros, né? o Marcos Tondin, o Felipe Tomé, o Guilherme Augusto, o Jackson Rinaldi, o José Becker. O Marcelo, que eu já li o comentário dele aqui, o Luiz Machado também. Aqui o Marcelo Machado diz que o 9 do Criciúma está lá no Sporting Cristal, que é um tal de Martim Calteruccio. Não conheço o jogador. Fabrício Canto, ele faz uma opinião aqui, que diz ele que, na opinião dele, não foi pênalti nos dois lances. E aqui o Moacir Júnior faz a consideração que, Tencati é meu pastor e nada me faltará. O pessoal está bem satisfeito com o trabalho do Cláudio Tencati. Primeiro técnico na história do Criciúma, pelo que me consta, a ser bicampeão catarinense. Então, Tencati tem feito um trabalho memorável à frente, à frente do clube. Presidente Guedes. Saindo um pouco da área direta do futebol e partindo para a área estrutural, a gente viu o uma crescendo passo, em passos largos aí na estrutura: né? aquisição do ônibus, mudança de iluminação, melhoria do gramado, construção de novos bares, fraldários. Era uma demanda que eu pedia muito. Aconteceu, ajuda muito a gente. Então, assim, alguns dos nossos amigos aqui que estão comentando perguntam sobre a iluminação. É, Essa iluminação ela está concluída. Se tem algum outro projeto para iluminar a arquibancada, o pessoal está reclamando um pouquinho que a parte de arquibancada está um pouco mais escura. E se além dos telões que vão ser instalados, se está prevista alguma outra modernidade, melhoria, além dessas que já são muitas, né? Mas o pessoal está sempre curioso para saber se tem mais. Está <laughs> ficando exigente torcedor. Normal, necessário. Eu acho que Aquele que sugere o ócio, o ócio é você estar na paralisia, né? Então nós precisamos estar em movimentos. Agora, o Renato e Alex, nós temos que estabelecer um tamanho. Qual é a velocidade que nós temos que andar, né? Porque isso é algo matemático, né? Nós temos que ver o futebol e, e ver tudo que tem que ser feito em questões estruturais para que esteja sintonizado para não faltar dinheiro, né? Eu tenho é, algo que não tem sido comentado, nós recebemos alguns equipamentos. Marca Kaiser, você contrata um atleta que circulou por hotel cinco estrelas, quatro estrelas, grandes clubes do futebol brasileiro, mundial. Aí tu diz assim, o Cristian tem uma bela estrutura. Ele chega na academia, olha, não fala nada, mas ele pensa, isso aí eu tenho melhor na minha casa. Eu tenho melhor na academia do meu bairro, sabe? Então, a nossa academia estava deteriorada é, e nós recebemos o terceiro lote de equipamentos. São equipamentos que tem na Granja Comari, olha só, Granja Comari, no Real Madrid. É, nós fizemos um trabalho intenso, não está totalmente dentro daquilo que nós imaginamos ser o ideal. É, mas o Cristiuma hoje dispõe de uma academia de nível que é compatível a um clube de Série A. É, Pode ser melhorado. É, essa é uma ferramenta de trabalho. Né? É, nós aprendemos que, quando assumimos o Cristiúma, não tinha injeção, não tinha enfermeiro, não tinha remédios. Né? Nós temos um departamento médico extremamente bem estruturado, uma fisioterapia muito bem estruturada. Eu vou fazer um relato, se isso me permite. Não sei se eu posso me alongar um pouquinho. Fica quando eu estava... Eu, é, tá, eu, eu estava no São Januário, conversando com o presidente do Vasco, na porta do vestiário. Né? De repente, eu vi alguns policiais, um grupo de uns 15 policiais, né, correndo atrás de um cidadão, sem camisa, com um palmo de uma cueca vermelha aparecendo embaixo dos shorts. E esse cidadão, ele veio ao meu encontro e me jogou assim uns três metros de onde estava o presidente do Vasco. Então, você entra no vestiário do Vasco, Tipo assim, pedra-sabão. Pisa na pedra, vem água na tua perna. Banheiros elétricos com fios desencapados. Móveis avariados. É... Palavra de baixo calão escrito na parede. É... vasos sanitário pior que muitos vasos sanitários de rodoviária. Tem boas rodoviárias que são bem geridas, né? Aquele amarelo nos vasos. Então, e... Eu, eu fico refletindo em torno disso, sabe, Renato e Alex? Numa conversa que eu tive com o presidente do, do Fluminense, ele me falou, Guedes, eu preciso de um bilhão de reais para respirar. Tá? O Fluminense recentemente teve uma disputa no campeonato mundial e se porventura tivesse ganho essa, essa competição, o torcedor, a diretoria, o gestor beija a camisa e está tudo certo. Na minha opinião, não está tudo certo, sabe? Porque porque as 500 maiores empresas brasileiras, formais e auditadas, o lucro é de 1,8. Uma dívida de um bilhão, mais de um bilhão, você não consegue respirar, está asfixiado. Né? Então, é, é essa equação que precisa ser muito bem feita. Né? Respondi a tua pergunta, Renato? Alex, ou não? Presidente, só tem alguma consideração a respeito da iluminação? Se ah, ela está concluída... Vamos lá. E se a parte okay. interna vai ser feito em um Vamos projeto? Vamos lá, isso. É, o esse, esse é um capítulo à parte. Nós falamos com o nosso vice administrativo, o Alexandre Lopes, ou oh, desculpa, Alexandre Farias. O Alexandre é muito cuidadoso, né? Ele dá uma bota o olhar dele na, nos gramados em algumas questões administrativas, e eu pedi para o Alexandre para dar uma olhada com todo carinho na iluminação. Então, nós conversamos a semana passada, o suporte para colocar os telões 12 por 4, que é padrão Copa do Mundo, comprado já, nós já passamos o cartão, né? ou seja, está pago, está no orçamento do clube. É... Um deles é uma parceria com a Estrela Bet, outro que o está comprando. E suporte vai ficar em torno de 250 mil reais. Imagina vocês. Se nós não tivermos a preocupação de colocar um produto extremamente adequado, não sei que produto é esse, é aço inoxidável. Ou... Imagina daqui a 10 anos, por um motivo ou outro, cai isso aí porque tinha um parafuso lá inadequado. Né? Então, isso vai atrasar um pouquinho a colocação dos telões. Na conversa que eu tive com o Alexandre, nós passamos para o nosso departamento de compras para fazer a avaliação e eu acho que deve demorar um pouquinho, talvez uns 35 a 40 dias para a colocação dos telões. Talvez... Devemos colocar um telão onde se encontra o telão atual. Né, Para início de competição é, um, é algo que vamos chamar de paliativo. Né, Para depois colocar os dois telões atrás. Para no segundo momento colocar os telões, no local definitivo que é atrás das traves. Né. Com relação à iluminação, nós tivemos um acréscimo gigantesco na quantidade de looks. Né, e é, é claro que a, a luz... A luz está sendo dirigida para o gramado, mas, os, é, mas ao contrário, talvez, do que o torcedor pensa, nós temos uma variação técnica, as bancadas estão iluminadas. Né? Elas não estão com a iluminação é, que tem dentro do campo, que chega a ser a 1.500, 1.600 lux. Né? O mínimo exigido pela, pela Comebol, para que vocês tenham conhecimento, vocês têm esse conhecimento, são 750 lux. Então, o Cristiúma tem uma iluminação... A noite virou dia. Tá? Nós estamos melhorando um pouquinho a questão do som e das músicas para adequar ao sistema do jogo de luzes. Né? Eu diria que de... nós estamos aí a 98% de ter tudo muito regular. Né? Fiquei um pouco triste porque nós vamos ter que retardar um pouquinho a questão dos telões, né? mas faz parte. Com relação à nossa. A nossa garagem ela está sendo executada lá, nós estamos pintando ela amarela, preto e branco. Né? O Cristioma precisa comprar mais um ônibus para a base. Como é que isso vai transportar? Sub-8, sub-10, sub-11, sub-13, sub-15, sub-17, sub-20, é... e também feminino. Né? É um contingente enorme de pessoas, isso precisa ser pago, né? então o clube precisa, não é prioridade máxima, né? vai precisar comprar mais um ônibus. Nós melhoramos muito, fizemos alguns melhoramentos também é, no CT, é, no, na nossa hotelaria. É, a decisão, nós tomamos a decisão muito rápida em fazer concentração no hotel, baseado até no que se conversa com os presidentes de clubes de Série A. Todos os clubes de Série A não concentram no CT. O único que concentrava no CT era o Cuiabá. Eu comecei com o Cristiano, que é o presidente do Cuiabá Ele tomou a decisão também de fazer é, fazer a, tirar o atleta da tirar o atleta do CT. Né? Os atletas do Cristiano estão gostando muito. Nós temos algumas demandas. O Cristiano tem um, um sistema, tem três sistemas que não conversam entre si. Então isso acaba provocando uma certa morosidade nos processos do clube. E nós temos que fazer esse investimento. É, ele está na fila de prioridades. Né? Nós temos a biometria facial, que é algo que vai ser feito imediatamente um plano piloto no CT. E tem um plano piloto que vamos desenvolver também no Heriberto Wilson. Isso vai evitar com que a carteirinha do cliente ou do sócio torcedor seja passada para terceiros. Né? É, é algo que não nos incomoda é, o que nos incomoda é ter uma carteirinha de posse de alguém que, que seja né então a pessoa está pagando eu presumo que ele tem aí ele tem a premissa o direito de entregar a carteira para um amigo dele para um familiar né? mas nós vamos o que deverá partir aí para, para essa, essa essa questão até até é, Deve ter aí alguma solicitação, algo relacionado à segurança, né? Já negociado em reuniões que tivemos lá na CBF, que os clubes vão ter que ter a obrigatoriedade de ter o reconhecimento facial. Tá? É, nós, no segundo lote da Liga Forte, eu acho que tem algumas obras que devem ser priorizadas. Uma delas, que eu gosto muito, é da zona mista, né? Tá? E, num segundo momento, melhorar um pouquinho as condições para deixar o torcedor o que eu chamo mais confortável, com as cadeiras. Né? Para que tenha as obras das cadeiras, nós temos que mexer no, no, no telhado, e aí é algo um pouco complexo fazer isso durante uma competição. Né? É, então é isso, mas tem muitas obras. Se eu fosse falar de. Tem muitas obras é acontecendo. Net. Nós estamos, por exemplo diga. Por exemplo, é, é, nós, nós estamos fazendo três salas de imprensa, três salas de imprensa. Nós estamos fazendo uma sala de imprensa, Renato, para o torcedor visitante, isso é algo extremamente diferenciado, mas convém informar aos senhores, aos meus amigos, que essa sala de imprensa é um pedido, é uma, é uma solicitação da CBF. Né? Então nós temos que ter duas salas de imprensa, sala de imprensa Clésio Burgo, nós vamos reformular, equipamentos novos, né? a ideia é transferir os equipamentos da sala de imprensa Clésio Burgo para a sala de imprensa do clube visitante e faremos uma sala de imprensa no auditório do, do CT, tá? tem muitos eventos lá e a ideia é fazer também, quando a imprensa estiver no CT, que haja necessidade de algum movimento, utilizar aquele espaço lá. Presidente, vamos lá, olha aqui. Primeiro, quando o, senhor, quando o senhor quiser sair do programa, o senhor avisa, porque se o senhor deixar, nós vamos embora. Somos dois fominhos ah, vamos... e o Alex, e a gente vai falando: o senhor ah. é um papo bom, a gente vai indo embora. Então, vamos quando o senhor falar, ó, pessoal, o seguinte: <laughs> pelo cachê que vocês pagaram, já deu meia hora, eu vou embora. Tá? O senhor fica à vontade. <laughs> é, eu, tô Mas bem, eu vou, eu tô vou bem, lhe fazer então... a pergunta. Prazer, Renato, é um prazer estar com vocês aí. Eu acho que então, nós somos. Prazer, aleito, e o senhor é o campeão de audiência aqui do programa, aleito. né, rapaz? Mas eu é. vou lhe apertar a partir de agora, tá? Vamos é lá. o seguinte: o Criciúma tem um belíssimo <laughs> jogador chamado Claudinho. Belíssimo. Esse para mim, Renato, escolhe o craque do campeonato lá. do, do, do Criciúma tem oito, inclusive, né, no, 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 no top da bola do, do meu amigo Zeno. É, eu votaria no Claudinho como melhor em campo melhor do campeonato. Melhor craque do campeonato. Renato, para você quem é o craque do campeonato? Para mim é o Claudinho, né? Tem que ser um jogador do Criciúma evidentemente. Mas enfim, vamos lá. O Claudinho é um potencial fantástico, muito seguramente só vai jogar esse ano no Criciúma, O senhor sabe do que eu tô falando, porque o jogador jovem quando se destaca, times médios não conseguem segurar, não é uma questão de querer, é uma questão de poder. Mas o Claudinho, ele se revelou melhor jogando numa segunda linha do que na primeira, na minha opinião de comentarista. E acho que na do Tencate também, porque o Tencate tem colocado ele por ali e por ali, ele tem resolvido jogos, ajudado. Né? E o Cresciuma tem o Jonathan, que é um jogador, para lateral direita, que volta e meia está no departamento médico. Neste um milhão que o senhor falou, que está para o Alex contratar jogadores, estimo eu, que está na faixa dos 250 mil, virão de três a quatro jogadores, pelo menos por aí, Está um lateral direito também, presidente? E volante também está nessa lista, presidente? Volante e lateral direito, Renato. Volante e lateral, lateral direito. Agora, com relação ao Claudinho, é importante que o torcedor perceba: é, houve um movimento, uma especulação com relação ao Gustavo. O né? Cristiano nunca, na história do clube, nunca se preocupou tanto, e, e teve isso também, o mérito do Alex. Né? É, em ter o atleta dele super protegido como está quer levar o Gustavo é só colocar uma mala com 36 milhões de reais ou centro para negociar quando na história do Criciúma teve um atleta com uma proteção de 36 milhões quem quiser levar o Claudinho tem problema ele também está protegido tá? e o Criciúma... É, porque Mas o sonho é do clube é fazer e parece que a multa do Claudinho é 15 milhões. 15 milhões. Não tenho Me certeza, reais. mas deve ser 15 é. Então eu, eu acho que o sonho é esse. O Cristiano é um clube formador. É, formar, se possível, utilizar no profissional, ou se não for possível, negociar. Porque esse é o mote do negócio. Né? Mas nós temos atletas muito valorizados que estão na alça de mira de alguns clubes. Atletas da base. Tá? E o Cristiano, inclusive, recebeu algumas propostas, não evoluiu, porque não é interesse do clube nesse momento até precipitar algum negócio. Né? Nós já nos encontramos em um estágio que não tem aquele desespero. Né? Bateu uma proposta na porta, vamos correndo negociar porque está faltando dinheiro. Né? Isso é algo que também é, existe porque foi construído uma situação que permite ter essa tranquilidade. Né? Perfeito. Presidente, uh, a respeito da logística do campeonato brasileiro, nesse ano houve uma mudança na questão da, da regra. E hoje quem gera a própria logística são os próprios clubes o Criciúma conseguiu viabilizar alguma alternativa ou está tentando para tornar as viagens um pouco mais curtas um pouco menos desgastantes <laughs> para os atletas olha essa pergunta até agradeço Alex porque se você viajar com frequência com a delegação saber que é algo extremamente cansativo é, vamos lá é, três horas no mínimo 3 a 3 horas e meia um deslocamento até o aeroporto de Florianópolis. Tem o tempo de espera no aeroporto que pode oscilar em torno de 3 a 4 horas. Né? Então você tem um espaço de tempo em torno de 7 horas circulando para chegar até a aeronave. Tá? É, o atleta ele tem que se alimentar a cada 3 horas. Então sai de Criciúma tem que fazer uma alimentação no aeroporto de Florianópolis. Né? Dependendo do tempo, dependendo é, da conexão, tem que fazer uma segunda alimentação no aeroporto em São Paulo. Né? Imaginando que nós estamos indo com uma conexão São Paulo, São Paulo a Belo Horizonte ao Nordeste. Então é tudo muito complicado. Inclusive implica, dependendo do tempo de conexão, em receber um lanche no aeroporto devidamente acordado o atleta faz o lanchezinho dele sentado num banco do aeroporto, aguardando aquele espaço de tempo. Você não consegue tirar uma delegação do aeroporto e fazer um deslocamento para ir até um restaurante e, e oferecer uma alimentação adequada. Né? Então é extremamente desgastante. O que, é que nós fizemos? É o sonho de consumo. Nós chamamos uma, a empresa, a Palas, que é a empresa que cuida da logística de alguns clubes, como o Corinthians, é. Flamengo e outros, outros grandes clubes do futebol brasileiro. Nós chamamos a Palas, o diretor da Palas esteve conosco, o Niriberto Wilson, é, ele colocou alguns números na mão para nós fazermos a logística a saída de Jaguaruna, é o nosso pleito. Bem, é, aí é, o que é determinante numa operação como essa é sempre o dinheiro, sempre o recurso. Né? E eu no primeiro momento, eu fiquei impressionado com os valores, que subiram exponencialmente os valores, né? Mas nós entendemos que precisamos oferecer para o atleta né, o, que, o melhor possível, que esse esforço, ele é importante, né? Nós fechamos com a palas é, o que chama, Embarca. É, a proposta nossa é que seja embarcado nas três empresas, Jaguaruna, né? Eu tenho dito que tem outro problema em Jaguaruna, que você não consegue, não é correto, fracionar uma delegação. Você tem que colocar uma delegação e o Cristiuma vai viajar com 40 componentes. Só para você ter ideia, o Flamengo viaja com 86. Nós saímos de 32 para 40 e nós queremos levar, vamos levar. É então, o canal próprio do Cristiuma, que é a TV Tigre, que é o canal de comunicação do Criciúma. Porque nós entendemos que temos aí é, uma responsabilidade, um compromisso é, de produzir conteúdo para um enorme contingente de torcedores do Criciúma, né? Então, o Criciúma viaja com 40. É, possivelmente, é, são, nós temos a viagem Porto Alegre com o Inter e Grêmio e temos Juventude e Atlético do Paraná. Deveremos fazer esse via terrestre com o ônibus do clube, né? Os outros jogos são 15 jogos. Eu me dou por satisfeito se nós embarcarmos 80% em Jaguaruna. Tá? No contrato, nós tomamos o cuidado de, se não houver a possibilidade de embarcar em Jaguaruna, tivemos que utilizar o aeroporto Salgado Filho ou o aeroporto de Florianópolis, a Palace vai nos dar um crédito, ela não devolve dinheiro, vai nos dar um crédito e aí tu pode levar algum convidado, você pode abater em alguma diária extra. Né? Alguns jogos você pode ter uma condição de ter que viajar antes. Né? Eu estou imaginando que a CBF ela não vai cumprir rigorosamente aquilo que está no programa. Né? Aí tem que ver se vai conseguir conciliar embarque em Jaguaruna. Me dou por satisfeito se nós tivermos 80%, 90% de embarques por Jaguaruna. É muito tranquilo. É, a viagem para Belo Horizonte já está é, marcada, né? nós embarcamos de em Jaguaruna, e você tem a possibilidade de viajar São Paulo, por exemplo, dependendo do horário do jogo, viajar no dia anterior. Né? É, isso representa conforto, conforto é, e uma condição melhor para que, que o nosso futebol possa usar de toda a sua potencialidade sem aquele estresse das viagens, né? E tudo isso que eu falei tem que multiplicar por dois, né? a ida e a volta. Renato, te Sabe, te Renato, não, deixa, é deixa, deixa eu fazer um comentário interessante. Eu, eu estava, nós tínhamos uma viagem de Criciúma, chegando na ponta Anitta Garibaldi, em Criciúma, eu saí da frente do ônibus e me desloquei até o banheiro, até o toalete. E tanto os atletas cansados, a maioria deles tem um é, uma condição são são pessoas que têm é, uma, uma condição física mais avançada, né? E tem dificuldade para sentar, para repousar, para dormir num ônibus, para dormir numa poltrona de um ônibus, né? E me chamou a atenção que alguns estavam atravessados na poltrona, né? E posso dizer até não com o conforto, né? E aí tem pessoas que podem dizer, poxa, mas isso aí é excesso de zelo. Não é, não é. é o clube tem que se preocupar com a fisiologia, com, é, isso é algo extremamente importante. E aí, num segundo momento, conversando com o Éder, ele falou, presidente, o ônibus que nós voltamos é o ônibus semileito. É, tá tudo bem, Éder. E o Éder tem nos ajudado muito, Trazendo informações e ajudando a fazer a gestão do clube. Né? Porque alguns atletas eles enxergam aquilo que o dirigente não consegue enxergar. Né? E naquele momento eu tomei uma decisão. Nós vamos comprar um ônibus. Tem que ser leito. Tem que ser o melhor do mercado. Sabe? Acho que esse relato, ele... Eu jogo importante estar fazendo para vocês para entender como é que funciona e a importância de estar acompanhando o dia a dia do clube, né? Presidente, olha só, o senhor está conquistando porque às vezes o cara faz uma boa gestão administrativa, mas às vezes o resultado não vem em campo, ou às vezes o resultado vem em campo, mas administrativamente, economicamente, financeiramente, né? Mas precisamente a coisa de gringola, mas o torcedor ele quer taça no armário, mas a sua gestão, o senhor e seus pares estão conseguindo as duas coisas. É o Cristiano hoje é o clube de série A único de Santa Catarina é bicampeão estadual no time principal, ganhou todas as categorias de base. Eu digo o seguinte, pelo conhecimento que eu tenho de futebol, isto o credencia sem dúvida alguma para ser o presidente do Criciúma na próxima gestão. O Vilmar Guedes tem a intenção de ser reeleito presidente do Criciúma? Não é a minha prioridade, Renato. Eu assumi um compromisso. Graças a Deus todos os compromissos assumidos estão sendo entregues. Né? Nós temos um pleito agora importante que é a manutenção do Cristiano na Série A, sonhando com uma competição internacional. Eu não, não tenho isso como prioridade. Né? Penso que discutir isso de uma, forma, de uma forma antecipada, isso pode gerar algum movimento político dentro do clube que não é saudável. Né? Mas eu eu não tenho essa prioridade. Ou seja, é difícil que isso venha a acontecer. Mas o senhor não descarta. Porque eu tenho é a informação, difícil. e o senhor é sabe difícil. que a minha informação é privilegiada, que o senhor teve fila para tirar foto com o senhor lá no dentro do campo, que o senhor sabe que eu sei. Mas Bem, é... A minha fonte é boa. Renato, isso é algo que eu sou muito tranquilo com relação a isso, muita humildade, muita serenidade. A foto, eu penso que ela é, a foto, o autógrafo, é algo que é inerente à função que eu exerço no clube. Eu emprestei o meu nome, o meu trabalho, sou voluntário né, ao clube, né? então eu respeito ao torcedor, mas isso eu tenho uma missão maior, né? que é entregar o que eu melhor. Obviamente que esse feedback que recebemos de centenas ou milhares de torcedores é, acaba sendo um estímulo, né, Renato? Mas não. Eu sou muito bem resolvido com relação a isso, sabe? Nós estamos sendo usados e Deus está na frente de tudo, né? Para entregar aquilo que nós nos propomos que é o melhor pelo Cristioma. Né? É, não tenho, realmente não tenho essa prioridade, não tenho mesmo. O tempo dirá, mas é, se fosse para tomar uma decisão hoje, eu diria. Porque o Criciúma ele, ele tira muita energia, sabe, Renato? Então, tenha lá o conselheiro do clube que ele chega na frente, chega para mim e fala: Presidente, deixa eu te dizer um negócio. Eu é, chego no portão do estádio com meu filho, faço isso há muito tempo, e tenho a crescerinha de pipoca. Eu venho aqui sentindo a cheiro da pipoca. E vocês não permitem mais. Agora a pipoca está dentro do estádio. No embalagem asséptica. Então, você destruiu o negócio que está no meu subconsciente, que é o cheiro da pipoca. Então, é, nós temos que lidar com coisas desse tipo. Eu tenho eu respiro, oxigeno o cérebro e penso dez vezes. Mas isso vai vindo para o teu subconsciente também, sabe? Eu recebi cerca de 1.700 mensagens esse final de semana. Então, tem aquele que sugere, aquele que critica, aquele que indica atleta, aquele que... Então, tem de tudo. Né? Tem aquele que é hostil, muito, muita hostilidade. Né? Eu... Então, eu coloco é, na minha... É, na, mi na minha linha de raciocínio o seguinte. Eu preciso... Envidar esforços o maior possível para entregar o Cristuma melhor quero fazer um destaque que se me permitem ao nossa executiva Clésio Bavei, Walter Minuto voluntários Alexandre Farias é, e dizer que o Cristuma possui hoje uma equipe gerencial extremamente qualificada ao fazer menção a alguns aqui eu corro o risco de esquecer de alguns mas vamos lá nós temos o nosso marcha vive ela está extremamente conectada comigo. Nós conversamos aí 30 vezes por dia. Né? É, nós temos uma forma muito simples de resolver as questões do clube. Nós temos o Serginho na base. Quando é, nós falamos aí das conquistas da base, né? muito disso que foi... Muitas dessas metas atingidas tem que ser atribuídas ao Serginho ou Wilson. Eu falo com o Wilson é a nossa reserva moral, né? como o Paveia a nossa reserva moral nós temos uh, a nossa diretoria jurídica, né? então o Cristo tem um grupo não esquecendo o Paulo César, né? Paulo César Vitenkour, tudo passa pela tudo passa pela mesa do Paulo, uma pessoa equilibrada, extremamente comprometida. Ontem ele passou um vídeo para mim, dizendo que a equipe da limpeza estava tinha é sido acionada para fazer a limpeza e são toneladas de lixos, né? Porque nós temos uma preocupação com a imagem junto aos vizinhos que temos ali, tem uma densidade demográfica muito alta, né? E você acaba com esses lixos atraindo. Vai lá, atraindo alguns animais aí, né? É, algumas pragas, né? E tem que limpar. Né? Então o Paulo é uma pessoa muito envolvida. E os outros, tantos gerentes, a doutora Samira. Então. O Cristiúma, ele, ele deixa um legado, né? uma questão da educação e de uma forma de gestão do clube com essas pessoas e outros, que aqui não citei. Né? Isso é uma grande eu, herança... eu vou ver o estádio, Bem, o estádio Beto Wilson, com os torcedores, com a faixa, dizendo fica Guedes, aí eu quero ver o senhor dizer não. não. Não, eu tô, tô bem tranquilo com relação a isso. Eu, posso. Cara, eu sou muito bem resolvido. Eu quero aproveitar. Sou muito bem resolvido. Deixa eu aproveitar, deixa eu aproveitar <laughs> presidente, porque olha só, tem muitos comentários aqui nesse sentido. Ele eu acha eu que eu estou brincando, um mas isso vai acontecer, não, viu? Mas já está acontecendo aqui, não precisa de faixa. Vamos eu estou vendo pelo nosso chat aqui. Exatamente, o Diego Ávila, Guedes, o melhor presidente de clube de futebol. Só que o Diego está interesseiro, me leva como convidado. Esse não ah. vale. Maca... Macalester broca. O Guedes é completo. Resultados dentro e fora de campo. Aqui o Diego Ávila fica. Guedes. O marketing Manutenção. Guedes não vai ter nem oposição. Aqui o Evandro Rodrigues. Acho que o clube está tão bem estruturado que se o Guedes sair, tem o Farias preparado. Mas teve um que foi sensacional. Aqui, ó, Juliano Bevenuto Guide Esse foi o melhor de todos. Guedes só sai do Criciúma para ir para o Real Madrid. A hora que eles descobrirem que o melhor está aqui em Criciúma. <laughs> ah, que tal, tá, presidente? Mas olha aqui, ó. Esse é o cara. Sabe, Alex, da da torcida. eu tô. Diga. É, eu, tô, eu, tô, eu tô muito feliz porque e quero passar essa informação para o torcedor: que o Criciúma, ele tem um dispositivo a ser acionado em julho. Sem comprometer finanças, o filme está extremamente saneado. Nós pagamos, quinta-feira semana passada, a sucumbência do Michael Librelato. Nossa! Então, olha aqui, ó. É, então, é, dívida de 20 anos atrás, 25 anos atrás, então, é, o clube ele está realmente. Isso é tem que ser verdadeiro, o clube está muito bem nessas, nesses aspectos né? e pedir a Deus né, para que dê sabedoria para que lá no departamento de análise nós consigamos identificar aqueles, aquelas peças que são importantes é, Tá com a percepção do Tecate, com a habilidade do Alex Brasil, e o Alex Brasil, senhores lembra do Juliano quando saiu daqui né? o Alex Brasil, nós contratamos ele 48 horas depois e no, ele recebeu proposta do Vasco, vamos lá, recebeu proposta do Goiás, fica Alex, fica aqui, vamos nós temos uma missão, né. Então, isso mostra que aquilo que de repente para nós, na visão de alguns, é que não é o ideal, o mercado está enxergando de uma forma diferente, né. E a questão, a questão do Real Madrid, o que me orgulha muito, Alex, é... O que me orgulha muito, Renato e Alex, é que o Cristiano senta na mesa para negociar com os presidentes de clubes. Ele é respeitado, ouvido, respeitado. Santa Catarina é um pouco difícil né, ter essa sintonia. Né, o Cristiano, mas nós vamos com, com amor, mostrar que o nosso projeto, que nós queremos contribuir com o futebol catarinense, né, é tem algumas barreiras, alguns paradigmas a ser quebrados. Né, mas o Cristiano é muito respeitado muito então é esse é um legado que fica e pode cobrar aí né, do futuro presidente manter o que chama aberto porém há um aspecto muito importante que comando duplo não funciona ser radical austeridade e alinhamentos tudo certo radicalismo jamais né, não funciona tá? Então, nós conseguimos fazer uma gestão do grupo né, na executiva e, ou seja, é claro que, por questões até estatutárias, né, é, o presidente dá a palavra final, mas eu procuro ser muito equilibrado e aí nós temos uma equipe muito boa trabalhando no Crescima Torcedor. E nós vamos fazer bonito aí, se Deus quiser. Renato, aproveitar a audiência do presidente que está aqui conosco, e o pessoal está querendo participar do sorteio? Então, já que ele está aqui, a primeira pergunta do primeiro sorteio que nós vamos fazer tem relação com ele. Tem relação com ele. Eu trouxe, vou trazer o um comentário aqui que eu achei muito bom. Eu fiz essa brincadeira, o pessoal está fazendo também, mas é com uma, muita base. O presidente agora é conhecido, além de Guedão, né? Como Florentino Guedes. uma brincadeira entre o Florentino Pérez, do Real Madrid, para mim, o maior dirigente de todos os tempos. E agora com o Florentino Guedes aqui em Cristina. Aproveitando então a audiência que está espetacular, pessoal, por favor, deixe seu like aqui para o Visão de Jogo, para fazer esse conteúdo chegar para mais pessoas, é muito importante para nós. Se você está nos assistindo e não é inscrito, por favor, se inscreve no canal. Todos os domingos aqui nós temos um conteúdo bem interessante para trazer para vocês. Tem o nosso Instagram também, arroba, programa Visão de Jogo, TikTok, tem conteúdo diferente lá também, toda semana tem conteúdo diferente. Mas agora, meu caro Renato, se o presidente nos der não, licença... Não, não, pera, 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 presença. para. para, para. Diga, não, não, tem não. Diga. Alex, Alex. Diga. Alex, eu tenho que ler o que o cara escreveu aqui, cara. David Borges, esse é de uma criatividade, ímpar. Peraí, deixa eu achar aqui. Se o Guedes tiver opositor, eu sequestro o cara. <risos> <risos> que Aí, não, dá, né? Muito bom. Vai lá, tá Alex, vai lá, bastante. te interrompi. Vamos lá, vamos lá. Seguinte, a pergunta... Ó, re, definindo as regras, eu sei que o pessoal aqui no chat já estava falando, não, pergunta não, pergunta não. Pessoal, é a forma mais democrática, mais transparente, mais aberta da gente fazer um sorteio. E como é um quiz, um quiz são perguntas que demandam uma certa pesquisa, para quem não tem a memória, tá? Então, assim, ó, valendo uma camisa do Criciúma, aquele que responder mais rapidamente, de forma correta no chat... Vai levar a camisa do Criciúma, tá certo? E a pergunta tem a ver com o nosso convidado, então fiquem atentos. Preparados? Vamos lá, deixa eu abrir a pergunta aqui. Em qual mês e ano o presidente Vilmar Guedes assumiu a presidência do Criciúma? Valendo? Essa é fácil. Mês e ano, o pessoal está pessoal... colocando só o ano, não vale. Mês e ano, mês e ano. Opa! Teve um que colocou data aqui, rapaz. Vamos ver aqui. Que dia foi, presidente? Confesso a vocês que não tenho certeza, não sei, não sei mesmo. Que mês foi? Se lembra? Não, não lembro. O Alex, acertou, o Alex vai Renato, pesquisar. É, não, quem acertou aqui foi o Marcos Tondin. Foi o primeiro a acertar. 29 de 6 de 2022. Tá, inclusive, na ata da reunião do Conselho, foi a data onde o presidente Guedes, de fato, assumiu a presidência do Crissum Esporte Clube. Veja só, Renato. Menos de dois Não anos, praticamente, e uma transformação é. enorme que tivemos de aqui. Deixa eu só. Boa, Diego! Deixa eu só colocar aqui, então, o Marcos <laughs> Tondin como ganhador da camisa. É... Marcos! <laughs> Marcos, depois você nos procura aqui no WhatsApp, que a gente vai combinar a entrega da sua camisa, tá certo? É, presidente, quer nos acompanhar nos demais sorteios ou já prefere Quero, fazer tô o... Tranquilo. o desca... Ah, é? Ah, estou bem tranquilo à disposição de vocês, me sentindo muito bem, muito honrado, porque eu estou sempre do lado de cá, né? sempre vendo vocês. Tá? Para mim é um privilégio hoje participar do programa, né? Tu fala em recorde aí qual o número, Alex? A, o número? A, sua, a sua participação a, do acesso bateu quase 6 mil visualizações ah. no total, tá? Mas pelo que eu tô percebendo aqui, o YouTube claro. infelizmente ele não, não nos dá um número total de imediato. Ah. Mas eu acredito que nós vamos, nós vamos passar esse número, viu? Tem muita gente simultânea aqui. Pessoal, não tá igual só aquela repetindo pergunta aqui. Ah. Renato, ele está uhum. igual pergunta, aquela resposta, aquela da contratação, né? É, aquela despistada e tal. Aprendi Mas com o melhor, eu... Deixa eu aprendi perguntar... com o melhor. Deixa ah. eu perguntar o seguinte, então. É... Sobre os dois lances que o Brusque reclamou bastante, o presidente Danilo Rezine tem razão de estar bravo? É, eu acho que ele está no direito dele, né? É... O que, que eu faria? Se ele tem essa certeza, faria uma representação, diz que conselho só se dá quem se pede. Né? Ele não me pediu um conselho. Representar, como o Cristiano também foi representado, e olha quanta falta fez aqueles dois pontos naquela competição lá para o Cristiano, né? com Londrina. Representar, ter uma posição formal por parte da Comissão Nacional de Arbitragem. Né? E, e a vida segue. Porque qualquer mudança diferente disso tem que ser via FIFA, né? não tem o que fazer. Né? Agora, eu, é, eu estava, inclusive eu recebi o governador ontem, né? e no momento do gol do Cristiúma, eu não vi o gol, eu quero um dia poder voltar a assistir jogos do Cristiúma. Comendo uma pipoquinha, tomando um chopinho, se possível for, né? eu tenho tido essa dificuldade, né? E de jogo tem uma rotina muito intensa. Né? E você acaba, até pela vulnerabilidade do clube, sendo, sendo relações públicas, sabe, Alex? É, você acaba se envolvendo com muitas ações, muitas. Aí bate o telefone, presidente, o elevador não está funcionando, sabe? Aí tu tem que acionar o Paulo César e ver como é que está, e as pessoas te abordam para os corredores, né? Então tem muita demanda, são milhares de pessoas dentro de um espaço físico único. Né? Eu acabo, eu vejo jogos de futebol na íntegra quando Christian joga fora, aí eu me concentro no camarote destinado ao Christian. no Liberto Wills, eu tenho dificuldades. Tô fazendo se as o Danilo, contas aqui para ver se você só vai conseguir então em 24... <laughs> Vai fechar o seu primeiro mandato. Aí 25, 26, 27. Só em 28 é que vai ver jogo, é? Renato, mas senhores, amanhã eu devo estar com o Danilo. Né? Nós temos uma delegação. O maior contingente é, de homenageados vai ser do Criciúma. Vamos repetir a dose do ano passado. Nós iremos com o ônibus do Criciúma. Tá? É, as esposas dos atletas irão também. Alguns atletas vão de carro. E eu tenho uma reunião com o presidente do clube que antecede ao prêmio Top, top da Bola. Né? E então o ônibus do Cristiano vai dar um tour, vai fazer um tour lá em Florianópolis. É importante, né? O pessoal dá uma volta lá em Florianópolis. Ó. César, que horas? O que tu cara? acha? A saída prevista é 14h30. Mas deixa eu repetir 30. aqui. Nós vamos, vamos fazer um tour lá em Florianópolis com o ônibus do Cristiano. É importante, né? Pela beira-mar, que dá uma passeada lá. Né? Bom, isso Renato. Não tem nada de provocativo não. O temos ônibus aqui... é feito. Não, não. O, não, o ônibus, nós temos ônibus aqui... é feito para dar. É... O ônibus é feito, é feito, é produzido para as vias públicas, para andar uma BR, né? Então, vamos aproveitar esse tempo que nós vamos ter de ocioso lá de duas horas para dar uma volta em alguns pontos turísticos em Florianópolis. <laughs> o... Nós temos aqui algumas provocações Não sei se vai dar tempo de colocar, né Alex Aquelas provocações de ambos os lados, muito legal Mas vamos lá Alex vai, vai O pessoal dar tempo. tá querendo vai é... Dar tempo, sim. é o sorteio, o senhor que tá no comando Deixa eu... aí Deixa eu falar uma vamos coisa Mais uma vez, vamos lá Você Toda viu que eu falei é... que ele só vai assistir jogo tranquilo Em 2028 e ele não negou, né Eu percebi ah, a sutileza ah. Da sua questão, Renato ah. Percebi. Deixa eu deixa, deixa só fazer uma consideração aqui séria para o pessoal que nos acompanha, tá? Vamos lá. Assim, ó, nós precisamos de uma forma de pre premiar os nossos amigos aqui. Infelizmente, não dá para premiar todo mundo, bem que nós gostaríamos. Mas de uma forma que seja, traga um desafio, que seja interessante, divertido, que todos possam ver. O pessoal está reclamando de delay. Gente, tem, tem gente reclamando de delay aqui que errou a pergunta, errou a resposta. Tá? Então, isso já a gente já elimina alguns. Só que não existe outra forma que todos vejam como é que é feito o sorteio. Então vai ser dessa forma, certo? Que é a mais justa possível. Valendo agora, ah, já vou adiantar o seguinte. Nós vamos sortear o um ingresso de camarote para o pessoal que é membro, exceto o Tom Jim, que ele já ganhou, e para o pessoal que participar do Super chat. logo em seguida, tá? Então agora nós vamos sortear o um ingresso de camarote para o público em geral. Uma pergunta bem tranquila também aqui, que eu já vou colocar. Espera aí. Para quem acompanha a história do Criciúma, não vai ter problemas. Valendo o ingresso de camarote da Leanda para acompanhar a Criciúma. <laughs> em que ano o Criciúma adotou as cores amarelo, preto e branco na sua história? Valendo. Oh, já está disparando aí, pessoal. Já está mandando aí. Aqui já acertou. Já, é acertou. Alex, acertou. já acertou. É coisa do Alex, presidente. Já acertou? Temos... Temos o um vencedor aqui. Vamos ver. 84. Vamos ver se bate o meio e o seu. Aqui foi o Vitor Coin Cruz, o primeiro. Vitor Coin Cruz, 1984. 1984. Bateu com o seu e? Bateu, Vitor Coin Cruz. Vagueto errou, Victor. botou 68. E o Vitor botou 1984. 1984. Ramon, Juan Ramon Darote está dando uma cruz. sugestão aqui, viu, presidente? É para o senhor anunciar que quem tire, quiser tirar foto do ônibus que vai levar o Cresciúma na Série A na capital, é só chegar lá no local do top da bola. O pessoal gosta de provocar, né? <laughs> Bacana. Isso é saudável, isso é solutar, né? Salutar. Luiz, Luiz Otávio, aqui é o seguinte: eu tenho um painel do YouTube que ele é profissional, tá certo? Então aqui eu consigo ver direitinho, mesmo se tiver delay, tá? Então você foi o segundo, cara. O Vitor foi o primeiro, tá certo? Então, parabéns pro Vitor, que foi vencedor de um dos dois ingressos para camarote. Valendo agora então, pessoal, um copo térmico do Chris Schumer, que é mais bonito que o Stanley. Ele tem a logomarca do bicampeão de Santa Catarina, mas tem as mesmas propriedades, né, presidente? Ele conserva tão, tão bem como se fosse da marca famosa aí. Então vamos lá. Excluindo obviamente os dois primeiros vencedores, tá, pessoal? Se ganhar de novo, é, a gente vai dar a vez para outra pessoa. A pergunta mais simples agora para ganhar o copo térmico: Quem são os dois artilheiros do Cruzeiro no Catarinense de 24 e com quantos gols? Valendo? Muito fácil. Dois, são dois artilheiros. Esse foi fácil, hein? Pô. Aqui, ó, a quantidade de gols, Renato, pelo que me consta, pelo que me consta, são quatro gols cada, né? Kaiser e Viseu, certo? Então, o João, João Possamai já acertou. Então foi o João Passamai. Confere. Passamai aí. foi o primeiro a acertar. João Teve o Luiz Otávio colocou os dois com cinco gols. Mas na verdade. Aí errou a quantidade de gols. Foi, errou a quantidade de gols. Exato. Então, só confirmando aqui. Nossa, tá, tá chegando comentário aqui até agora. Deixa eu só anotar aqui. O Alex, eu tô Diga. procurando aqui, porque tem um torcedor que diz que se o Guedes ficar, ele vai fazer uma tatuagem. Do rosto do presidente no peito dele. e não é aconselhável, meu Deus, meu Deus. rapaz. <laughs> ah. Aqui, João Passamai foi o vencedor, tá, pessoal? João Passamay foi o vencedor. Deixa eu colocar aqui. Ó. Olha tá. João Passamay. Todos os ganhadores depois podem entrar em contato comigo pelo WhatsApp, que a gente vai desenrolar essa entrega aí. Agora, tendo o sorteio, dê uma capinha personalizada para o seu smartphone, tá certo? Olha o prêmio, o prêmio é bacana. Pessoal que está tá reclamando aí, pessoal, infelizmente, o critério é esse. Esse vai ser o critério. E lembrando que nós vamos sortear o ingresso para a camarote só para quem é do super Chat ou para quem é membro. Então, dá tempo ainda de mandar seu Super Chat, tá? Enquanto eu vou sortear aqui a capinha de celular. Vamos lá, então. Valendo a capa de smartphone. Deixa eu só procurar a pergunta aqui. Essa é fácil, viu? Para quem acompanha o Criciúma, a história do Criciúma. Falando em estadual. Em que ano o Criciúma conquistou seu primeiro título estadual, ainda como comerciário? Vamos lá, valendo. Muito fácil. Tiago Bonfante já acertou. Tiago Bonfante já é o vencedor. 1968 1968, 1968. Tiago Confante Parabéns, Tiago. É isso aí, Tiago Confante. O pessoal está perguntando no aqui seguinte... se o Magnelson vai estar no ônibus, viu, Alex? É possível, né? Mas só do lado de fora, não deixa esse bicho safado entrar, não. O cara é muito safado, sem vergonha. Ele já tirou o Miguelzinho e mais alguns, né? Então tá, pessoal. Assim ó, sor sorteamos quatro quatro prêmios: a camisa do Criciúma, a capinha para smartphone, o copo térmico e mais um ingresso de camarote para acompanhar o jogo Criciúma e Juventude aí pelo Campeonato Brasileiro. Falta sortear um ingresso de camarote, tá certo? Então ó, Renato, como temos outros assuntos a tratar aqui? É, durante o vamos, programa, liberar também, o vamos liberar o presidente. Vamos liberar o presidente, merecido descanso Começou começar a semana aqui. Agradecendo mais tem tem um compromisso comigo com... amanhã. Eu não sei se ele vai me, me deixar na mão, hein? Ah, é verdade. Renato, é verdade. É. vamos lá. <laughs> é, eu preciso resolver algumas questões amanhã pela manhã na empresa, no clube e preciso me preparar. Para estar às. Eu tenho uma reunião, 1h30 no Criciúma, a última reunião do dia. né? Aliás, a penúltima, porque a última vai ser em com os presidentes de clubes. Eu estou um pouco eu estrangulado sei. aí. Eu não, não gosto tranquilo. de. Não, um tranquilo. Imaginei, quando você falou 14h30, tá? eu imaginei. Mas, é, então, se eu puder contar com a tua compreensão, eu prometo que em outro momento, e com todo prazer. tá Estou muito feliz faço, em estar eu com sei. vocês. Feliz em ver a evolução do programa, a visão de jogo. E eu acho que não tem, tem muito espaço para crescimento ainda. E quero agradecer a todos que, de uma forma ou de outra, contribuíram para que o Clube tivesse essa conquista importante. Né? E fazer uma convocação. Nós temos aí o maior campeonato de futebol do mundo pela frente. Né? Eu coloco o mundo, não é para exagerar, não. Isso é real. É né? real. E o Criciúma, eu tenho dito que não está debutando nessa competição. Em alguns momentos nós participamos e tivemos excelente resultado, em outros momentos nem tanto assim, né? Mas é, vamos acreditar, nós não vamos medir esforço para que o Cristiúma surpreenda. E isso só pode ser feito com o apoio de todos com várias mãos, né? sempre à disposição, Alex, Renato que Deus abençoe vocês e muito feliz de poder participar do programa e quero ver o um número depois se, se é isso que está Alex, esse recorde será, Mas será, será. Quem, é, quem ganhou os prêmios, né? esse copo por exemplo é, ele é comercializado a 250 reais na loja do Tigre eu preciso comprar um para mim eu preciso comprar um para mim. <laughs> é um brinde bastante valoroso. Né? Então, obrigado a Sem vocês, dúvida. Deus abençoe, boa sorte. E obrigado à torcida do Cristilma, a todos que contribuíram aí. Perfeitamente. É isso. Presidente, obrigado. Valeu, Eu pres... Muito honrado com presidente. Presidente Vilmar Guedes. Vai quebrar público, o nosso recorde do programa, né? Vai vai quebrar. Valeu, Valeu presidente Vilmar Guedes com a gente. Rapaz, o, ah, mas... o ganhador vai assistir o jogo ao lado do presidente. ainda vai poder dar uma corneta, ainda vai falar contrata, presidente contrata. Não é qualquer, Arruma não elevador, é qualquer prêmio esse, É, mas você vê, rapaz, imagina o sacrifício. Eu falo isso. Agora tô falando sério. Eu gosto de brincar, mas agora tô falando sério. O sacrifício que é para a família de um presidente Sim. de clube, né? Tudo, tudo recai sobre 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 o, o, o presidente. Fechou, fez sol é só o presidente? Por que, que faltou água no banheiro? Por que, que não tem o fraudário? Por que, que sumiu o cheiro da pipoca? E assim vamos, tem que assinar o cheque para pagar a conta no final do mês. Você vê essas questões de bastidores, né, Renata? Essas questões administrativas, elas realmente desgastam, né? Eu sei porque eu sou empresário também, então a gente divide muito tempo, claro? Trabalhando para a produção, no caso a produção do Cristo é uma produção esportiva, mas também as questões administrativas, fazer o negócio andar, funcional, operacional, o administrativo, ele é desgastante e ele pode ser uma torneira aberta e acabar com todo o teu resultado, se a gente não for muito austero com as finanças, né, e com, com as obrigações, com as contratações. Então, hoje, mais uma aula. Claro que o pessoal gosta de ouvir. O presidente não se esquivou de responder nenhuma pergunta sobre contratação, mas também falou muito sobre essa rotina do que é um clube de futebol. O clube de futebol é um mundo, dentro do próprio clube, porque você trabalha ali com questões jurídicas, questões de saúde, questão de relacionamento, de RH, de relações públicas, relações comerciais. Então não é para qualquer um assumir uma, uma, uma função dessa. Lembrando pessoal é o seguinte, tá? Temos mais um sorteio de um camarote, um ingresso de camarote para fazer até o final do programa, tá certo? Pessoal que quiser participar pelo Super Chat, ainda dá tempo, nós vamos privilegiar o pessoal do Super Chat. Isso já foi avisado desde o início, tá? Só que antes disso, né, Renato, vamos fazer uma pausazinha aqui pequenininha, só para tomar um pouco de ó, água. Falamos bastante aqui. Eu já matei duas aqui, daqui a pouco eu vou lá pegando outra, essa daqui é a isotônica, a minha favorita. Afinal de contas, eu me considero esportista, <laughs> mas assim, ó, a, o, a Água tem três tipos disponíveis, tá? Tem, a, tem essa isotônica aqui, tem a oceânica, que é a azulzinha que o Renato está tomando, e tem a zero sódio, que é essa daqui que eu já tomei também. Essa daqui já acabou, a verdinha, tá? Então, cada uma para uma, uma finalidade diferente, todas são ótimas, embalagens aí que vem 315 ml também, agora de 200ml. A criançada adora. Então, para quem quer fazer a compra da sua ó água, meu caro Diego, coloca o cupom na tela para o pessoal ficar sabendo de como comprar ó água com desconto. Vamos lá! Você vai ligar, entrar em contato com o WhatsApp a partir de amanhã no 489-9999-0660, usar o cupom Visão de Jogo e comprar uma caixa com 10% de desconto. Relembrando, agora o Zonta acabou. Faz pouco tempo aqui. Pediu para sortear para os nossos amigos, viu, Renato? estavam chateados que não ganharam no sorteio. Mais uma caixa da Oceânica, então. Vai ter mais um sorteio no Visão de Jogo daqui a pouco. Olha que bonzinhos que nós somos aqui. Então, não ganhando sorteio, entra em contato através do 99999 -99 0660 e compra só. Ó, água com desconto usando o cupom Visão de Jogo. Pode ser a isotônica, pode ser a oceânica, pode ser a verdinha. Você vai estar tá consumindo produto que não é só água, é um suplemento. Tem vitaminas, tem magnésios, tem sais minerais, utilizada pelo Flamengo, pelo Corinthians. É um produto top de linha, tá certo? Daqui a pouco eu faço sorteio pro pessoal aí. Por que, Renato? Você sabe que no, depois do no, no campeonato, sempre existem as repercussões, os engraçadinhos, os Magnelson. Será que o Magnelson tá por aí, não? <laughs> o Magnelson foi sucesso. Conhece hein? esse novo membro aqui, hein, Alex? Você conhece o novo. Ah, olha só, rapaz. Abriu a mão. Muito bom. A minha, Bom, no caso, né? Abriu. Vamos... Ah, então tá. Mas é então mas mesmo assim, né? Deixa eu então dar uma luzinha para galera aqui. então. Novos membros e super superchats aqui. Seu Luiz Semensati, seja bem-vindo. Renan Oliveira, bem-vindo. Henrique Mazuco. O Alisson Pizzone, Rafael Dalbó. Olavio Santana. André Felipe Conceição. Sammy, lá dos Estados Unidos, mandou 5 dólares para gente aqui. Aqui da Nova Zelândia, Everton Torres. Mas o Júnior já tinha participado, então esse pessoal aqui vai estar concorrendo daqui a pouco ao ingresso no camarote. Não contribuiu ainda? Pode fazer Só para dizer o seguinte, né, Alex. Diga. Quando a gente chegar no, no número de membros que a gente vai estipular, provavelmente 100, nós passaremos a fazer um material especial, uma live exclusiva durante a semana para esse Perfeito. pessoal, né? Exatamente. Tá, está em andamento um projeto para fazer uma visão de jogo, talvez num formato um pouco diferente no meio da semana, que eu sei que vocês vão gostar. O pessoal gosta um pouco mais, às vezes, de briga, de intriga. Não posso abrir mais. Mas vai ser uma dinâmica bem diferente desse programa de domingo. Tá certo? Falando de diferente, meu caro Renato, você andou recebendo alguma coisa na internet dessas sinais aí? Alguma provocação? Alguma, algum gracejo? Muito, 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 muito. De um eu lado de também. outro. É. Então, o Diego deve ter na tela aí alguns memes que a gente recebeu só para descontrair, né? Chegando a segunda-feira. <laughs> Esse aqui eu achei sensacional. Esse aqui é o é um novo mosaico da torcida do Criciúma do Campeonato Catarinense do ano que vem. Então tá aqui, chore aqui neste balde. Eu achei esse aqui uma brincadeira sensacional, porque realmente todos os jogos, todas as fases que o Criciúma passou, foi VAR, foi juiz, nunca foi mérito do Criciúma. Então eu gostei muito da criatividade, não sei quem é o autor aqui, mas foi muito criativo. Diego, manda o um outro aí, vamos lá. Esse aqui pegou o Magnelso, hein, Renato? Esse pegou o Magnelso. É, atingiu que que você o Magnelso. Mag... Mas você vê que o Magnelso lá é do continente. Ah, então. É que o que, que acontece? Às vezes o pessoal diz que não tem rivalidade com o Criciúma. E concordo. Eu acho que o, a torcida do Havaí do Figueirense, a gente interage bastante nas redes sociais. São um grande público nosso. Gosto muito de interagir com eles. Inclusive, já fiz até collab com o Magnelso, se o senhor quer saber, tá? Aqui uma brincadeira do torcedor do Criciúma que diz: mais de 500 mil. <laughs> Marézinho chorando por um time que eles dizem que não dão a mínima. Eu achei muito espirituoso também. Mas será que é só a favor do Criciúma, Renato? Você não recebeu nada contra o Criciúma aí? Não, sempre a é favor e contra. É campeão, independentemente de quem é o campeão. Sempre se tenta tirar os eu... méritos do campeão. Vamos lá, Mas oh. <laughs> <laughs> que barbaridade. <laughs> Lembrando que não tem foto de ninguém aqui. <laughs> eu gostei. Eu vale, gostei, foi eu da tá televisão louco. do VAR, né? Televisão gostei, do gostei. vale de 12 polegadas, pô. Mas faz sentido. Essa ali deve ser a televisão que eles traçam as linhas, às vezes, né, Renato? Com aquela precisão toda. esse tipo de televisão. Ele pega uma régua, coloca na tela assim. Uma é, de aquela tubo? Da... Aquela da Xalingo, de madeira, e vai medir ali no tubo ali. <laughs> gostei dessa aqui. Pô, pra Xalingo você foi longe, hein? Essa daqui é do Floripa Mil Grau. Qual penso que foi o maior assalto em Criciúma? De botar aquele no Banco do Brasil, o pessoal lá sentado na rua lá. E qual realmente foi? Colocar. <laughs> <laughs> que barba, aí, velho. Bom, bom, esse aí foi bom também, né, Renato? Foi, foi, foi. bom. Olha bom. Oh, aqui do Zé da Silva, rapaz. Zera Silva aparecendo aqui só ah, para o estilo. O Zé é craque é demais. Colocou aqui, as prat... Colocou aqui nas prateleiras aqui os títulos do Criciúma, Copa do Brasil, Série B, campeão do ano passado, Série C. Tava tirando o pó ali, o Marreco já estava bravo com ele, mas não adiantou. Já estava com, com o troféu escondidinho ali atrás e com essa charge nós encerramos hoje. Lembrando, o pessoal, o seguinte, tá? Essa brincadeira que nós estamos fazendo hoje aqui, você, torcedor do Criciúma, Avaí, Chapecoense, Figueirense, Joinville, Brusque, manda pra gente, a gente vai publicar aqui e rir um pouco junto. Isso faz parte do, do futebol, né? Não podemos deixar as coisas... Chatas a ponto de não fazer brincadeira um com o outro. Então, todos esses aqui a gente recebeu, tá compartilhando, porque é uma forma bem bacana de se lidar com o futebol. Hoje em dia, o futebol tá muito arena e o futebol tá perdendo um pouco da sua essência. Não sei se concordas comigo, Renato. Ah, Falando é isso aí. Acordar... Agora é o seguinte, né, senhor Alex? Neste momento estão jogando, está tendo NBA, né? Daqui a pouco tem o palpite da Estrela Bete, do Renato aqui, que o seu Alex tá pegando no meu pé para ver se eu erro mas eu não é, erro. Não, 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 escapa não, o senhor vai dar seu palpite é agora. Sim. É agora, tá preparado? Agora? Está né? na ponta da língua? É, mas... Não, agora. não, mas, mas nós temos, vamos agora? Depois nós vamos para Boston? Ah, é verdade, é verdade, temos imagens, imagens de Boston, é verdade. Está acontecendo, NBA, né? Boston Celtics está em quadra. E, e é tem Carvoeiro lá. Você vê o que, que o título não faz, né? Tá aí. Olha só. Let's go, Celtics. o Celtics que é o maior campeão Joelso. da NBA. Legal, cara. A camisa do Joelson lá. Você acha que tá faceiro ele ou não? Faceiraço, né? Como é que tá o Boston na liga? Eu nem dei uma olhada aqui, mas eu acho que o Boston estava líder, né? Deixa eu colocar aqui a classificação da NBA. Como é que estão as divisões aqui? Ou se já está nos ah, o Celtics está disparado na Conferência Leste com 62 vitórias. Então o Celtics faz uma campanha para chegar nas finais. Mais uma vez, está na hora de ser campeão. Mas olha que imagem bacana. É, como é que é o nome dele? É Joelson? Joelson, lá em Boston. Joelson. Um abraço. Você participa pro Joelson, com a gente aqui. Então. Que legal! Baita foto. Outra coisa, né, Renato? O pessoal que tiver foto quiser mandar para a gente aí, em todos os lugares do mundo, manda. Que nós vamos recebendo a tempo aqui, nós vamos colocar também no, no Visão de Jogo para o pessoal acompanhar. Agora o senhor não me escapa. Agora o senhor não me escapa. Semana passada não tivemos a dica premiada. Né? O pessoal ficou decepcionado porque o pessoal queria ganhar um pouco mais de dinheiro para passar a semana, coisa e tal. Mais de 18 anos, estrela bet. Quem quiser colocar um dinheirinho para se divertir. Para palpitar. Qual é a boa de hoje, meu caro Renato Semensati, Nesse momento, estrela Bete aqui do Visão de Jogo. Vamos lá, senhor Alex D'Agostinho. Para compensar a semana passada, estou trazendo uma certo. aposta dupla que combinada, ela vai pagar um prêmio de 2,10. Ou seja, para cada real investido, com responsabilidade, isso aqui é só uma brincadeira, volta real e 1,10. Então, amanhã. Torneio de tênis de Monte Carlo, um dos mais tradicionais do, da gira de Saibro, que é espetacular e termina em Rolando Arroz, infelizmente. Opa! Tivemos uma queda aqui, Diego? Tivemos uma queda, tivemos uma pequena queda aqui. Daqui a pouco o Renato entra conosco de novo. Novamente, Opa, voltou? Sem a presença de Rafael Nadal. E no jogo entre o Federico e o Hugo Umber, o francês, você vai lá, Hugo Umber pagando R$ 1,50. Somando as duas, dá uma odd de R$ 2,10, ou seja, para cada real investido. Se os dois tenistas ganharem, o Mateu Arnaldi quanto o Hugo Umber, volta R$ 1,10. por 110% é a odd Renato. deste domingo para compensar a semana passada, seu Alex. Renato. Repete, por favor, porque tem um momento que você saiu um pouquinho da transmissão, caiu, depois retornou. Então, repete a dica para nosso pessoal, por gentileza. Vamos lá. Então, vamos lá. Você tá vendo lá. Aberto o estrelabet.com Monte Carlo. Você vai lá. O jogo Mateu Arnaldi e Sumit Nagal. Aposta em Mateu Arnaldi, 1,40 é a cotação. E depois, mais abaixo, Federico Coria e Hugo Humbert. Aposta no francês Hugo Humbert, pagando 1,50. Combinado. Dá uma odd de 2,10%. 110% se aposta se mostrar vencedora, senhor Alex. Os jogos acontecem amanhã. Bom, por enquanto o senhor está 100%. O senhor sabe que eu estou fiscalizando de perto essa situação aí. Então vamos ver se vai mais uma vez vai render. Eu sei que tem alguns dos nossos amigos aqui que sempre acompanham o seu palpite. Até agora tá, tem dado certo. E o seguinte, o recado que eu tenho para vocês: torcida carvoeira, chegou a hora de brilhar, jogar e apostar em estrelabet.com na temporada 2024. Jogar com alma e coração de Tigre, mostrar a força do Carvoeiro e reafirmar que o maior de Santa Catarina brilha com a Estrela Bet. Vamos juntos fazer uma temporada histórica, lotar o majestoso e brilhar com o tricolor predestinado onde ele estiver. Se tem Tigre, tem Estrela Bet. Válido para maiores de 18 anos, jogue com responsabilidade. Meu caro Renato. Já partimos aqui para 23h30 da noite. Né? Semana que vem é semana de estreia na Série A. Sorteamos já aqui vários prêmios. Um deles já foi um camarote para assistir Criciúma e Juventude lá no camarote da Leandra Criciúma. Nós temos mais um para sortear aqui para o pessoal. E dessa vez o sorteio vai ser entre o pessoal que é ou do Super chat ou membros do canal, tá certo? Então nós vamos fazer igual a dinâmica da semana passada. Esse aqui que vai ganhar o ingresso agora do camarote, vai ganhar também a caixa de Oa água, tá? Então já deixando, vai ser dois prêmios, vai ganhar a caixa de oceânica é um de água. um prêmio Oa... duplo. É um prêmio duplo, é um duplo. E vai ser, claro, o prêmio principal, acompanhar no camarote a partida, mas a Oa água também eu tenho certeza que o ganhador vai gostar. Eu vou fazer a contagem aqui dos participantes, o senhor vai Escolher um desses números, já que o senhor não tem acesso aqui de quem são esses membros, tá certo, senhor Renato? Deixa eu só contar quem são aqui. Sim. Sim, senhor. São mais essa semana. São 22, então, o número de 1 a 22, Renato, valendo? 20! Eu falei 10 a semana 20. passada, agora vamos no 20. Vai no extremo. Então foi o Renan Oliveira, Renan Oliveira, membro do canal. Parabéns, Renan. Deixa eu colocar o nome dele aqui. Renan Oliveira pode entrar em contato conosco através do WhatsApp do programa. Deixa eu colocar aqui só. Camarote e O A Água para eu não me perder. É muito prêmio. Certo? Então, parabéns aos vencedores da noite aqui. O Renan Oliveira ganhou o um ingresso de camarote na Aliança e uma caixa de água. O Vitor Kuan Cruz, que também vai para o camarote. O Thiago Bonfante ganhou a capinha de celular. O João Passamai, o um copo térmico. E o Marcos Tondim, a camisa do Criciúma. A galera premiada de hoje aqui no Visão de Jogo. Lembrando que todas as semanas nós temos as transmissões ao vivo aqui no Visão de Jogo. O fluxo de comentários está ficando bastante expressivo, então... A gente lê na medida do possível o pessoal participando, fazendo essa integração. Tem um WhatsApp também, tem um WhatsApp particular também. Quero mandar um abraço aqui para o Cerrato da Galera. O Cerrato da Galera ganhou do Cerrato original esse final de semana, viu, Renato? Então, um abraço para ele que está nos acompanhando aqui também. Lembrando que é semana de estreia do Cristiano na Série A do Campeonato Brasileiro. E no próximo domingo iremos debater como foi a rodada, como foi a estreia, com detalhes para os nossos amigos do Visão de Jogo. Tá certo? Um abraço a todos. Uma boa semana, obrigado pela sua companhia. Não esqueça de dar um like no seu vídeo, se inscrever no nosso canal e nos acompanhar lá no Instagram e também no TikTok, arroba ProgramaVisão de Jogo. Um grande abraço, boa semana a todos. Valeu, obrigado pela sua presença.